boa noite, nação tricolor, começando mais um Pod Info Bahia. Pedimos desculpa já antecipadamente, né? Porque ficamos aí duas semanas sem podcast. A galera ficou pedindo nas redes sociais, cadê o podcast? Fiquei órfão também. Ficamos órfãos aí do Pod Info, né? A gente passou por um momento turbulento aí dentro de campo também. A sequência não foi tão boa, isso dificulta um pouco, né? A gente sabe disso, a gente não pode reclamar tanto assim, porque faz parte do processo. Mas o momento tá um pouco melhor, né? Estamos aí em vias de, graças a Deus, confirmar o nosso acesso, se Deus permitir, no sábado. Vamos tentar já fechar logo esse acesso no sábado, se Deus permitir. Enfim, o momento tá um pouco melhor e a gente conseguiu trazer aqui um personagem maravilhoso hoje, né? Vocês já sabem que já tá na capa do YouTube, mas eu não vou chamar ele ainda não. Primeiro eu vou chamar nossos patrocinadores, porque é o que paga aqui, né? Essa bagaça. E aí depois a gente chama nosso queridíssimo aqui, que o homem, meu amigo, é predestinado, viu? A história dele no Bahia fala por si só, a gente vai falar muito sobre isso, mas claro que temos que passar primeiro por eles, né? Nossos patrocinadores, e o primeiro deles é justamente a casadeapostas.com. Coincidentemente, estamos aqui também com a mesma camisa hoje, não foi combinado, né? Com a Casa de Apostas aqui também no peito, né? Na barriga, melhor dizendo. E aqui também na nossa tela, porque a Casa de Apostas do Brasil e dos brasileiros é também a Casa de Apostas aqui do Info Bahia. Você pode dobrar o seu primeiro depósito usando o nosso promo code Info Bahia, tudo junto, em caixa alta, sem acento, né? Info Bahia, tudo junto. E você consegue dobrar aí o seu primeiro depósito de até R$200. Ou seja, Leiro, vou botar 150 para começar a fazer as bets lá. Não tem problema, 150 dobra para R$300, beleza? O nosso segundo patrocinador é o Varão da Burra, que tá marcando presença aqui na mesa. Tem boné, tem copinho térmico aqui, tem a sacolinha personalizada aqui, InfoBahia 5988, e também tá na nossa tela. O Varanda Burger tem no Garcia e tem na Undina. Eles têm programa Fidelidade, tem pratos maravilhosos, né? Servem almoços também muito gostosos, não só hambúrguer, tem também a parrilha deles lá, né? Com carne, com não sei o que, enfim, realmente. Agora com sobremesas. Sobremesas também, tem um negócio lá de um pudim, né? Que eu quero provar. Enfim, o negócio lá é bom, tem duas unidades, tem no Garcia e na Undina, né? No Garcia ali na Leovigido Filgueiras, na rua ali descendo o Colégio Antônio Vieira, e na Undina na rua daquele hotel ali chamado Vila, não vou dizer o resto pra quem não tá pagando a gente, todo, né? Mas enfim, sigam @varanda.burger no Instagram e dê uma moral pra eles lá, porque eles nos apoiam bastante e a gente também, obviamente, tem que retribuir toda essa moral, porque eles nos ajudam muito a viabilizar aqui o nosso podcast, tá bom? Alexandre, qual é o nosso terceiro patrocinador? Nosso terceiro patrocinador é a Alfa Transportes. Se você precisa fazer o transporte de grandes estruturas, material agrícola, mudança residencial, você pode contar com a Alfa Transportes. Vai lá no Instagram, @alfatransportes_, manda uma mensagem, eles vão te passar um orçamento justo, no tempo certo, cole com a Alfa, que a Alfa tá com a gente. Pois é, e agora sim, sem mais delongas, já vamos aproveitar aqui a audiência que já tá bombando, tem quase 200 pessoas ao vivo aqui com a gente, já vai compartilhando aí. Eu sei que tinha muita gente assistindo a live do presidente, tinha que estar assistindo mesmo, né, falando aí sobre a SAF, né, tirando todas as dúvidas do torcedor sobre a SAF, mas agora, meu amigo, a gente tá aqui para falar um pouco de futebol, de carreira, de um jogador, de um atleta do nosso clube também, um atleta que já conseguiu títulos importantes vestindo a camisa do Bahia, e claro, a gente vai trazer ele aqui agora para falar com vocês. Teixeira! Satisfação imensa ter você aqui com a gente, né? Assim, um cara que dispensa comentários, um cara que foi muito importante no título da Copa do Nordeste. A gente até tava brincando aqui em off, né? Essa bola aqui é a bola da Copa do Nordeste de 2017, mas foi o tri e você foi uma das peças-chave pro Tetra. Enfim, satisfação imensa ter você aqui com a gente. Eu, João Leiro, Alexandre Galvão, toda a nossa equipe, Denis, Fefo, todo mundo aqui acompanhando. E claro, você vai estar aqui debatendo sua carreira com a gente, como você começou. Falar de vida pessoal também, que a gente fala muito sobre isso aqui, vai ser papai em breve, a gente vai falar um pouco sobre isso, tá ansioso, não tá? Enfim, tem muita coisa boa pra gente debater, seja muito bem-vindo, a casa é sua, sempre que precisar, pode contar com a gente que a gente tá aqui pra isso, beleza? Beleza, vamos lá, agradecer aí a oportunidade de estar aqui com vocês, mandar boa noite pra todo mundo de casa, e vamos trocar um papo bacana aí. Massa, puxa só um pouquinho mais o microfone pra você, deixa isso. Esse o nomezinho branco aqui, ó, sempre esse nome aqui do... virado pra você. Tá de boa? Pronto, boa. Fechou. Vamos fazendo um retorno aí. Alexandre, eu já vou... Você já sabe, né? Que todo podcast eu faço a abertura, mas eu sempre dou aí a colher de chá pra você, pra você sempre começar fazendo as primeiras perguntas, resenhas com o nosso convidado, e hoje não vai ser diferente. Portanto, meu amigo, que eu tava com saudade de fazer mais um podcast. Tem 15 também, dias que a gente não tem um episódio aqui. Estamos no 15º e já vou aproveitar o momento para anunciar o nosso 16º episódio, que vai ser amanhã, né? Aproveitar aí a deixa, já que a gente ganhou o Bavi hoje, meu amigo. Ganhamos o Bavi e estaremos aqui hoje, ou melhor dizendo, amanhã,
com a nossa camisa 9, Gabi Tacaré, e o nosso treinador do time feminino, Igor Moreno. Então, hoje tem podcast aqui com o Matheus Teixeira ao vivo. E amanhã, no mesmo horário, 8h30 da noite, também temos aqui dois convidados, né? Primeiro, a nossa artilheira, a nossa camisa 9, nossa craque de bola, Gabi Tacaré, e o treinador do feminino também, Igor Moreno, estarão aqui marcando presença com a gente. Portanto, já se inscrevam no canal aí, ativem o sininho, façam tudo o que vocês precisam fazer em termos de obrigações youtubísticas, como eu gosto de dizer no Café com Leiro, né? Nos ajudem, porque amanhã estaremos ao vivo novamente e vai ser muito bacana. É o primeiro episódio trazendo aqui um atleta do feminino e vai ser muito legal. Eu já adianto, viu? Eu não sei se você vai conseguir sua camisa rosa, mas eu venho de rosa amanhã. Pode vir, pode vir. Teixeira, eu acho que esse espaço aqui eu gosto de usar muito pra gente conhecer o lado pessoal do atleta, né? A gente tava conversando aqui antes e falando de cobrança, todo mundo se cobra no trabalho, na atividade que desenvolve, mas eu queria saber como é que o futebol apareceu na sua vida. Sim, é uma pergunta bastante óbvia, já deve ter respondido milhões de vezes, mas sempre curioso, porque para mim, por exemplo, foi super diferente. Eu não fui uma criança que me interessei por futebol, eu nunca fui em estádio quando era pequeno, apesar de meu pai ser Bahia e gostar muito de futebol. Eu fui realmente quando eu quis, quando eu fiz mais de 18 anos, enfim. E para você, como é que apareceu o futebol na sua vida? Para mim já é muito emocionante começar a falar dessa parte, porque surge através da família, né? Meu pai sempre gostou muito de jogar futebol, meu irmão também, então... Sempre que meu pai levava meu irmão para jogar, eu tava junto ali, observando. Uhum. Então, eu sempre admirava meu irmão jogar e foi ali que eu comecei a criar gosto e querer jogar futebol. Né? Lógico que a primeira vista, assim, não era para ser goleiro. A gente quer sempre começar na linha, ser um atacante, começar a fazer gol. Mas, quando ficava debaixo das traves ali, a gente conseguia perceber que já tinha alguma diferença já sobre as outras crianças que ficavam, né? Eu, desde pequeno, sempre joguei com as pessoas mais velhas, pela falta também, né, de goleiro, mas também pela qualidade. Então, foi muito através da família onde eu comecei a jogar futebol. Você falou que emociona, mas por que exatamente emociona essa relação com seu pai, com seu irmão? Porque meu irmão, ele tentou de todas as formas conseguir, e meu pai sempre sonhou ter alguém da família como um atleta. E ser essa pessoa que conseguiu realizar tanto o sonho do meu pai quanto o sonho do meu irmão e hoje está conseguindo construir, já tendo início de uma boa carreira, é muito gratificante para mim. Então, quando eu lembro de tudo que meu irmão passou por não ter conseguido alcançar as metas dele por lesão, por falta de oportunidade, eu me emociono por ter conseguido e hoje ter proporcionar isso para ele de estar vivendo no meio do futebol também. Agora, é foda, né? Porque o futebol, a gente muitas vezes vê só o atleta já formado e o cara bem, em times de expressão, com a carreira encaminhada, mas tem um antes, né? E esse antes não é só flores. Muita gente não enxerga também por não viver, né, cara? A gente vê muito dos atletas no dia a dia e quando algum torcedor, alguém parte pra cima, a gente não concorda, porque a gente tá ali, a gente sabe o quanto, sim, o atleta batalha no seu ganha-pão, a gente sabe que ali não tem ninguém de sacanagem, e ele não realiza só o sonho dele, tem toda a família por trás, e a gente sabe quando não vive um bom momento, muitas pessoas também sofrem junto com a gente. Então, a gente que vive isso, e como a gente já conversou também, não é só no futebol que isso se passa, né? Em todas as profissões tem essa cobrança, tanto de chefe quanto de pessoas que utilizam o seu próprio trabalho. Então, em todo canto tem essa cobrança. Show de bola. Matheus Henrique Teixeira, 23 anos, natural de José Bonifácio, interior de São Paulo. Teixeira, você hoje com 23 anos, o que é que você falaria pro Teixeirinha lá, pequenininho, do interior de São Paulo, né? Você se imaginou em algum momento, né? Você falou do seu pai, do seu irmão, você se imaginou sendo um jogador profissional, né? E chegando, porque a gente sabe que o futebol, apesar do glamour que as pessoas enxergam ali no futebol profissional, a gente sabe que até você chegar onde você chegou hoje, existe um caminho muito longo a ser trilhado. Você imaginou lá atrás, com o Teixeirinha lá no interior de São Paulo e o Matheus Teixeira hoje no Bahia, que você alcançaria esse nível de excelência e ser um goleiro do futebol profissional e conseguir corresponder, né, já dentro de um clube de massa, né, como o Bahia, enfim. Você se imaginava já fazendo isso na sua carreira ou você achava que... vou tentar aqui, porque tem muita gente que fala assim, vou tentar, se não der certo, eu sigo minha vida. Você se imaginou em alguma outra ocupação, por exemplo, ou não? Você sempre quis ser jogador de futebol e goleiro de futebol? Eu acho que o Teixeirinha nunca imaginou que chegaria num alto nível, né? Jogar num Bahia da vida por ser um grande clube. A gente só queria jogar futebol.
queria fazer aquilo lá o nosso viver, porque era muito gostoso jogar futebol, estar sempre com os amigos. E se eu pudesse falar alguma coisa, é se prepara, meu amigo, porque é chão, é muita dificuldade, vai ficar longe de casa, vai ficar longe de família, de esposa, vai ter que abrir mão de muita coisa. Então, trabalha bastante a mentalidade, mas não desiste, porque continua sendo bom. E como é que... Qual foi o caminho que você percorreu até chegar no Bahia, né? Onde é que você passou antes? O que é que você passou? Começou com 13, com 12, 13, por aí? 13 anos. Mas antes ainda teve muito chão. Eu comecei jogando num campinho de terra do lado de casa, né? Tinha um treinador lá que era o treinador do meu irmão. E aí ele me levou um dia... Vamos começar a colocar, né? Começou a me colocar, pô... Sim. Aí foi onde eu tive que ir pro gol e ali ele já viu, cara, você leva jeito pra ser goleiro, não tem outra alternativa. E aí esse treinador, ele foi trabalhar num outro projeto, né, da cidade, e foi onde ele me convidou a jogar, né? Eu já tinha passado pelo futsal também com ele, né? Sempre por esses projetos estaduais que eles fazem, e aí ele me chamou pra gente disputar o campeonato regional. E ele falou, e aí, o que você vai querer? Vai querer ser goleiro? Vai querer jogar na linha? E eu sei da sua capacidade no gol. E eu ali com 8, 9 anos, todo mundo, ele ia escolher o time na hora, e aí, eu vou começar por você. Eu falei, eu vou pro gol, porque eu sei que eu sou bom nisso também, por mais que eu queira, eu vou seguir esse caminho, porque você precisa também. E ali foi onde começou. Teve um olheiro também na cidade, né, que eles tinham meio que uma parceria ali, que me levou pro Tanabi, e ali foi onde eu comecei a disputar o Paulista, foi o Sub-13, né, eu disputei toda essa temporada do Paulista Sub-13, e terminando essa fase, a gente teve um amistoso contra o Palmeiras, né, e só tinha eu de goleiro, e a gente foi disputar contra o 13 e contra o 15, e eu joguei os dois amistosos. Aí a gente indo embora lá, o cara falou, os caras já estão de olho em você, e aí, o que você vai querer? Vai querer vir? Quer ficar? Porque você vai ter que ficar longe da família e tudo mais. Eu falei, meu, é isso que eu quero, então vamos embora. Só falar quando que eu tenho que vir, que eu venho. Aí o pessoal chamou lá, a gente marcou tudo direitinho, e aí esse olheiro me levou, eu fui a primeira vez com ele, pra gente ver como que era direitinho. E em 3 dias de teste, o cara já me aprovou. Falou, meu, já volta semana que vem. Semana que vem não, a gente vai marcar mais uma data. Você faz um segundo teste e aí a gente vê como que vai. Dali um mês, a gente marcou de novo. Aí o cara, em 3 dias de novo, já me aprovou. Falou, cara, vem, a gente vai arrumar a escola pra você. Espera a gente te ligar que já tá tudo certo. A gente quer ficar com você. Então ali, desde os 13 pra 14 anos, foi onde eu já me desvencilhei da minha família pra poder seguir a carreira aí. E aí você saiu do interior de São Paulo e foi pra cidade grande, digamos assim, né? Grande, quantos habitantes tem lá, José Bonifácio? Cara, José Bonifácio é uma cidade bem pequenininha. Se você perguntar assim mesmo, eu não vou saber te dizer. Acho que uns 40 mil habitantes no máximo. Sim. Mas também eu vivi a minha vida inteira em São José do Rio Preto. Eu nasci em José Sim. Bonifácio, mas eu morei a vida inteira em São José. Que é uma José. Cidade um pouco maior já. Uma cidade um pouco maior. Ali deve ter por em torno de uns 400 mil habitantes já. Sim. E com 13 anos tem que tomar uma decisão dessa, né? Às vezes a gente chega para fazer vestibular com 18 e não sabe o que é que vai escolher. Com 13 anos, você escolheu ficar longe da família, se mudar. E para ser goleiro, mudar de escola, né? Nem para ser atacante. Ser goleiro, cara. E eu olhava assim para minha mãe. A minha mãe querendo não deixar eu sair de casa, é o seu sonho, vai. E o meu pai louco, vamos. E aí a segunda vez que eu voltei lá para Palmeiras, aí a gente deu uma volta Sim. lá, meu pai também todo perdido, eu já tinha ido uma vez, meu pai nunca tinha ido para São Paulo. E foi bem bacana, cara, começar isso daí bem devagarzinho. E aí ficar com todo mundo lá, um pouco longe de casa, no começo é um pouco difícil, né? Você morava em alojamento? Ou... Morava em alojamento. Ali no alojamento só namorava quem era de São Paulo, então Sim. a maioria, pô, conheci gente de muitos lugares ali, gente da Bahia, gente de Minas, gente que vinha de fora, e ficava todo mundo no mesmo espacinho lá. E aí essa experiência aos 13 anos de fora de casa, no alojamento com um monte de guri da mesma idade, já com uma profissão, né, com um trabalho, com obrigações, com carga horária a cumprir, com escola para frequentar...
era difícil conciliar tudo, cara. Eu tive muita dificuldade, principalmente com a escola, que não tinha... Tinha o pessoal ali do social, do Palmeiras, que cuidava e cobrava a gente, mas não era como a sua mãe todo dia ali só cobrando você. Então, eu tive muita dificuldade no começo, né? No primeiro ano, eu até passei de ano, assim, porque eu já tinha estudado um pouco e tal, mas eu tive muita dificuldade, cara. Eu repeti 2 anos lá, por falta de frequência na escola, né? Por mais que o pessoal cobrava bastante. Eles tinham um van que levava a gente, aí a gente burlava um pouco essa van, deixava, às vezes, a gente na porta da escola, a gente pegava, voltava, ia pro shopping, ficava lá esperando. Dava umas 10h30, voltava pra dormir um pouquinho, pra conseguir descansar, tirar um soninho. Mas era muita... Era coisa de criança ainda também, né, cara? Não tinha os pais pra cobrar, não tinha a pressão 24 horas de te deixar lá dentro, do pessoal da escola ligar pra sua mãe. E aí, filho, eu vou tirar teu videogame se tu não fizer isso. Não tinha, eu ia jogar o futebol lá e era isso que acontecia, cara. Mas você já tava já focadão já no futebol. Ali eu já tava focado. Que era a decisão já que eu tinha tomado, cara. Então eu falei, ou é isso ou é isso. Como já me perguntou, eu não pensava em fazer outra coisa. Era futebol, não sei, eu não me vejo fazendo outra coisa. Mas é. Você chega no Palmeiras em 2013, se eu não tô enganado, né? 2013. E aí você fica no Palmeiras de 2013 a 2019. São aí 6, 7 anos de Palmeiras. O que você aprendeu, assim, né, no Palmeiras? O que é que você pode trazer pra gente de experiência? Atletas, talvez, que você conheceu lá, que hoje já estão em outros clubes, assim, que foram seus companheiros lá na base do Palmeiras, né? Porque hoje, claro que a base do Palmeiras ela evoluiu muito, né, de 2013 pra cá. Mas a gente pode dizer ali que já em 2019, quando você sai, já era uma das melhores bases do Brasil, com toda a certeza do mundo, né? Então, assim, o que é que você aprendeu lá? O que é que você conseguiu extrair, né, de positivo, de benefício para chegar no Bahia em 2019, né? Até esse ponto, assim. Eu aprendi a absorver cada oportunidade que eu tenho, cara. No começo ali, para jogar foi bem fácil para mim, né? Eu conseguia me destacar muito bem diante dos outros atletas. Então, 14, 15, 17, eu joguei todos os jogos praticamente. Mas quando subiu já para a categoria sub-20, onde começou a ter mais disputa ali, eu já comecei a ter um pouco mais de dificuldade pelas disputas. Muitas pessoas passavam por ali. E quando a gente foi começar a disputar o Paulista sub-20, eu tive uma única oportunidade. E a gente foi disputar logo um clássico. E o treinador falou, vou mudar todo mundo e vou colocar os que não vêm jogando. Cara, eu tinha muito tempo sem ficar jogando. E aí a gente tava ganhando o jogo de 3-1 e a gente tomou uma virada. Eu acho que ali eu tive umas 2 falhas e o treinador me sacou durante o jogo. Cara, eu saí chorando. Quando tira o goleiro no meio do jogo é porque deu merda. Eu saí arrebentado, cara, dali. E aí todo mundo do lado de fora e tal, tal, tal. Aí durante a semana, assim, o dirigente lá do Corinthians me liga e fala, cara, a gente viu lá, tal, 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 falou tal disso de você, e aí, se tiver a oportunidade, você vem. Eu falei, cara, eu não sei se eu vou ter oportunidade aqui. Se vocês estão me dando essa oportunidade, a gente conversa e vamos ver no que dá. Aí o Palmeiras não quis me liberar. Eu falei, então é isso, então vou ficar aí, eu vou buscar minha oportunidade aqui. E foi onde eu segui, eu acho que mais um ano ali com eles. Eu cheguei a bater no profissional, mas ali eu não tive a oportunidade. Foi onde o pessoal optou já por não renovar o contrato, né? E alguns meses antes, eu acho ainda, que era o Roger Machado, que estava lá no Palmeiras, no profissional. Já tinha trabalhado com eles, com o Claudinho. Aí ele foi na época que eles estavam aqui no Bahia. Sim. Aí bateu o fio, bateu o contato. Pô, quer? Precisa? Pô, a gente tem interesse, então vamos lá. Já me conhecia eles também, então foi oportuno para todo mundo. Então, quem foi o responsável, digamos assim, por trazer você pro Bahia em 2019 foi o Roger. O treinador de goleiros lá do Palmeiras, ele também conhecia o Rogério. Sim. Já há muito tempo eles trabalharam no Santos, né? Rogério Lima, né? Pra quem não sabe, o treinador de goleiros. Eles já trabalharam no Santos junto, então também teve esse contato, pessoas próximas. E foi onde eu consegui ter essa oportunidade de estar aqui no Bahia, cara. Eu queria que você falasse desse primeiro momento difícil, né? De ficar sem jogar, receber uma proposta de um outro clube, não ser liberado, não bate um desânimo, não?
Cara, pensou em desistir, talvez, assim? Não, não, porque ali na época eu já tinha empresário já, então com um pouco mais de amadurecimento, já sabia que já fazia parte desse assédio dos atletas, principalmente na base. E, então a gente já ficava bastante ciente que teria isso. Eu, querendo ou não, eu não vinha jogando, mas eu tive uma trajetória já muito bacana no Palmeiras. No Sub-17 eu disputei Mundial, peguei pênalti na final também, infelizmente a gente não saiu campeão. Mas também ali fui um dos destaques, fui eleito o melhor goleiro ali do Mundial também, no Sub-17. Então já tinha uma história no Palmeiras, tipo, não era por um jogo ali no Sub-20 também que o pessoal ia jogar tudo fora e tal. Sim. Mas aí o pessoal ali tem muito desse assédio tipo, de querer, meu. É um atleta que está em crescimento, um atleta jovem, então se a gente tiver a oportunidade, a gente vai investir. Aí você chega no Bahia em 2019... E sua primeira grande oportunidade, digamos assim, no Bahia, porque você vem a princípio para o Sub-20, aí depois você chega também a fazer algumas partidas de transição, né, se eu não estou enganado. E aí, em 2021, é sua primeira grande oportunidade e logo numa semifinal de Copa do Nordeste. Assim, para a gente relembrar um pouco, né, contextualizar um pouco, Douglas Frederich, naquela oportunidade, era goleiro titular do Bahia, ele vinha agarrando a campanha inteira. E aí, antes da semifinal... rolou uma ligação, né, Teixeira? Conta pra gente aí por que você recebeu essa ligação, por qual motivo o Douglas ficou fora e como é que você recebeu essa notícia que você seria goleiro titular numa semifinal de Copa do Nordeste num jogo daquele tamanho, assim, né? Pra começar ali, eu tinha chegado, eu cheguei no pra vir pro Sub-23, né? Mas ali já não tinha mais tempo de inscrever os jogadores pro aspirante, eu acabei indo pro Sub-20, falei, não, vamos que... Eu sou aquele tipo de atleta que vai topar tudo até, tipo, que vai me beneficiar. Cara, se eu tiver a oportunidade de jogar, eu vou estar ali. Eu quero me manter ativo. Não quero ficar acomodado num canto parado e só esperar acontecer. Eu quero fazer acontecer. E aí, cara, e a partir de 2019 até 2021, até esperar a oportunidade, foi muita batalha. De ter que descer pro Sub-20, já no Bahia, já no começo, essa descida, querendo ou não, a gente não espera, a gente vem almejando coisas grandes, mas quando a gente tem que descer um degrau para poder subir de novo, eu não abro mão de fazer nada. Se eu sei que eu tenho que fazer, eu faço. E aí, fazer isso, chegar no 23, ir para o Sub-20, depois voltar para o 23, eu não cheguei a jogar no 23, né, eu comecei a ser segundo goleiro, aí chegou o Klaus também, aí eu fui para terceiro goleiro, onde eu jogava Fernando e Klaus. Eu não era nem relacionado para os jogos do 23, fui para alguns só. Tanto que era o Dado ainda, era treinador. E aí o Klaus chegou a machucar também, né, já falando da Copa do Nordeste. E tinha Douglas, eu estava disputando o Baiano. E aí eu fui concentrar no hotel e durante essa viagem, a gente tinha feito acho que uma viagem antes, né? Fez viagem casada. E eu acho que não foi nem ligação que eu recebi ainda. A gente chegou no refeitório lá, o Rogério falou, chega aí, vamos conversar. Falei, tem alguma coisa aí já, hein? Já fiquei assim, né? Já comecei a suar frio já, falei, vamos ver o que ele vai falar. Será que eu fiz alguma besteira? Eu pensei isso, será que eu fiz alguma coisa? Será que eu tô devendo alguma coisa? Será que eu falei vitória? Meu Deus do céu, jamais. Aí, ele falou, ó, Douglas testou positivo. Na época do Covid, né? Foi na época do Covid. Douglas testou positivo, e aí, tá preparado? Vai ser você. Falei, vamos lá, só tem eu. É isso aí, vamos, tô preparado, a gente trabalhou pra isso. Era a oportunidade que eu esperava, lógico que não nessas circunstâncias. Mas vamos aí, eu tô preparado e seja o que Deus quiser. E aí, já. É uma espera longa, né, velho? E a oportunidade não avisa quando ela aparece, né? E como é que você foi se preparando mentalmente, fisicamente, pra esse momento? E não é uma espera que você tava ali ativo, né? Você tava como uma terceira opção em alguns momentos. Antes mesmo de eu iniciar a jogar o Baiano, né? Eu tinha esse contato já com um profissional. Cara, eu era quarto goleiro, treinava com não relacionado, e às vezes isso pro atleta decepciona um pouco consigo mesmo, fala, cara, será que eu tô fazendo alguma coisa de errado, será que falta alguma coisa, e às vezes não, cara, é só o tempo, você esperar a sua chance, a sua oportunidade e ter realmente paciência, acho que quando que você trabalha com paciência, com esperança pra chegar
a sua oportunidade. Você esperar sem querer tapear ninguém, sem querer passar por cima de ninguém e esperar corretamente a sua chance, cara, acho que vale a pena. Você vai chegar lá na frente e vai falar, bom, eu fiz a minha parte, eu fiz a minha parte, eu fiz por merecer estar aqui. Não foi ocasião, não foi nada do tipo. Tanto que quando aconteceu isso com o Douglas, eu falei, caraca, não era exatamente a oportunidade que eu queria estar jogando, tipo, cara, já ter feito toda, toda a história, toda a campanha, mas se é isso, é isso, meu, eu vou fazer, eu trabalhei pra isso, eu treinei, eu fiquei um ano praticamente só treinando pra chegar agora e fazer a minha parte. Então, se eu fiz, eu consegui fazer aquilo lá, não foi ocasião, não foi à toa, não foi sorte, foi meu trabalho. Eu queria que você falasse dessa relação dos goleiros, né? Porque a gente tava até brincando aqui, é que é uma posição muito disputada, né? Só tem um, infelizmente. É, tem dois zagueiros, dois laterais, atacante às vezes tem dois ou três. E goleiro não. Mas como é essa relação, por exemplo, com o Douglas, com os outros goleiros que você convive? Ah, cara, sempre por onde eu passei, a gente sempre teve boas relações, né? A gente sempre também já escutou falar que tem grupos que são difíceis de lidar, goleiros que são difíceis de lidar, ainda mais por ser só um que joga. Mas por onde eu passei, tanto Palmeiras ou aqui no Bahia, cara, sempre esses goleiros que estavam presentes ali, sempre tem uma troca, né? Porque, cara, ali é um só que joga e a gente sabe quanto é difícil estar ali. Então, quando um entra ali, a gente, por mais que a gente queira estar no lugar daquela pessoa, a gente sabe que é o momento dele, é o momento dele estar ali. Então, a gente torce para que ele faça o melhor, porque a gente sabe o quanto é ruim não conseguir dar o seu melhor ali. Então, no dia a dia, todo mundo passa a sua própria experiência um para o outro, todo mundo tenta se ajudar no máximo. E a gente espera o tempo de cada um ali. Ali, cara, são pessoas muito boas que não querem ver o mal de ninguém ali. Lógico que tem a disputa, mas claro, é disputa sadia. Então, não é ninguém querendo passar por cima de ninguém ali. É muito bacana. Lá no Palmeiras, você chegou a trabalhar com o Everton já ou não? Olha, qual foi os goleiros que você trabalhou lá no Palmeiras? Trabalhei com o Jailson, com o Prass e com o Everton. Só goleiro ruim, né? Só goleiro mediano. Só goleiro experiência aí. Só goleiro fraco. Mas enfim, o Everton que depois veio a ser convocado para a seleção brasileira, né? Foi até convocado também para... Deve ser convocado para a Copa do Mundo agora, né? Quem deve ficar lá agora, né? No Palmeiras é Lomba, né? Que tá na reserva lá dele. E Lomba deve ficar como goleiro porque ele vai para a Copa, né? A tendência é essa. Lomba que já teve passagem aqui, né? Hã? O brasileiro vai acabar antes? A Série A vai acabar antes? É porque a Série A ainda tem 7 jogos. Tem que acabar tudo antes. É? Então, pelo menos o Everton vai... Mas eu acho que a seleção viaja antes do início. Concentração. A concentração, isso. Porque a Copa começa dia 6, dia 26. E acho que os caras viajam, tipo, sei lá, uns 20, 30 dias antes. Posso ser que nos últimos jogos aí do campeonato o Everton já esteja em... Exato. Tem toda uma preparação. Tem essa preparação. Né? É aquilo que a gente falou, cara. Tem coisas que a gente não vê, velho. Os caras vão pegar a viagem, aí vai ficar longe de família um tempão também. Né? Senão, se os caras também têm uma condiçãozinha a mais, os caras levam todo mundo. Rola dessas também. Eu queria saber de você, Teixeira, porque você, obviamente, foi pego de surpresa, né, com essa oportunidade. Mas você tirou de letra, pelo menos nessa semifinal e na final, né, especificamente. E depois, por conta das suas atuações, você consegue ter uma boa sequência, né? Depois, enfim, por uma série de situações, o Bahia termina sendo rebaixado, você também sofre uma lesão, enfim, a gente vai chegar lá. Mas especificamente nessa semifinal, como foi entrar em campo vestindo a camisa do Bahia como goleiro titular? Você fala assim, porra, eu tô entrando hoje representando aqui mais de 5 milhões de torcedores, toda aquela massa, porque você ainda não ter estreado, mas você acompanha a Fonte Nova lotada, o torcedor, as redes sociais, a galera, enfim, você sente o termômetro, né? E você pensou assim, porra, eu tô entrando numa semifinal de Copa do Nordeste, né? Há 2 anos, 3 anos atrás, você tinha, okay, 20 anos ali, né? 21. E, assim, a responsabilidade de entrar num jogo como aquele, a gente... precisando também do resultado, né? Porque a gente também tá um pouco pressionado, enfim. Como é que foi pra você fazer essa estreia numa semifinal de campeonato, velho? Porque não foi um jogo de... Assim, claro que todo jogo de um campeonato de pontos corridos é importante, mas são 3 pontos, né? Se, pô, de porventura houver uma falha ou você o Bahia perdeu algum jogo, você se recupera talvez lá na frente, mas era jogo mata-mata, velho. Era um jogo de decisão, era um jogo único. Como foi passar por isso, assim? E, claro, além de passar por isso... ser o herói, né? Porque talvez o herói improvável, ninguém imaginava. Ah, cara, é exatamente isso, né? A gente
na época eu ficava no quarto em concentração com o Nino, e a gente ainda não tinha toda essa intimidade, né? E, cara, quarto quietão, e aí eu tinha recebido a notícia, eu fiquei lá, caraca, velho, aí sou eu que vou jogar. Aí eu comecei a ver uns vídeos no YouTube, toda a torcida e tal. E quando eu tava no Palmeiras ainda teve um treinador, que foi Ricardo Palmeira, que foi treinador aqui do Bahia. Aí ele me mandava os vídeos do Bahia lá, pô, toda a torcida na recepção pelo ônibus lá, todo mundo chegando, tanto que teve agora assim também. Fala, caraca, velho, não posso decepcionar tudo isso de pessoa não, meu. Eu não posso deixar dúvida nenhuma, tem que entrar lá e pegar tudo, tem que fazer minha parte, porque... E dorme antes de um dia desses? Cara, eu sou um cara bem sonolento, eu consigo dormir. Mesmo nervoso ali, eu consigo dar uma cochilada. Mas mesmo assim, cara, eu tava bem nervoso ali. Mas, cara, eu não posso decepcionar esse povo não, porque é um título importante, né? Eles precisam disso. Todo mundo quer ver seu time no auge, todo mundo em cima. E não só pra torcida, eu quero mostrar também pra todo mundo aqui que eu posso estar aqui, que eu tenho essa condição de estar jogando. Uhum. E, pô, no caminho do estádio, no 11, aí você começa a pensar muitas coisas, pô, é jogo de mata-mata ali, imagina se tem uns pênaltis na final ali, pô, vai ser maravilhoso, pra mim é maravilhoso, cara, é a hora do goleiro brilhar ali, então, você passa tudo isso na sua cabeça e aí tudo isso acontecer e você conseguir se destacar, cara, a gente para pra pensar nisso até hoje, cara, é muito... E aquela semifinal, ela teve alguns ingredientes, assim, né, que a gente pode trazer aqui pra você comentar. É, e talvez um dos principais assim, que não sai na minha cabeça daquele jogo é justamente quando o jogo ele vai se encaminhando para o final e vocês vão lembrar disso agora que eu vou falar, e o Felipe Alves ele fica fazendo cera com a bola no pé, porque ele é um bom goleiro, é um bom pegador de pênalti inclusive, e naquele momento ali eu acho que ele pensou, pô, eu vou levar pros pênaltis e vou me garantir nos pênaltis. E só que ele não esperava que tinha Matheus Teixeira do outro lado, né? Ele não contava com essa parte da história. E você se destaca, você consegue fazer boas defesas e o Bahia consegue passar para a final. Qual foi o sentimento ali? Existiu algum estudo? Claro que tem o trabalho do dia a dia, mas na hora da decisão ali é mais estudo, é mais feeling? Você pensou, porra, vou cair do lado direito, vou cair do lado esquerdo, você conhecia os batedores. Conta para a gente um pouco dos bastidores ali daquela decisão de pênalti, porque foi a sua estreia, né, como profissional e justamente... Ainda tendo que ir pra uma disputa de pênalti e você ser o herói, assim, né, da disputa. É, aí já tem uma história bacana já, cara. Na hora que o Felipe começou a fazer essa cera, eu falei, olha que filho da mãe, cara, o cara se garante mesmo, velho. O cara pode, né, então vamos lá, se ele quer isso daí, vamos. Porque o jogo tava se assim, encaminhando ali, e pô, ali a gente já começou a imaginar ainda mais, pô, esse cara também quer pênalti. Aqui também fica meio complicado as duas equipes começarem a se arriscar e acabar entregando o jogo. Então é isso, ali a gente já começa a se preparar também mentalmente. E acabando ali o jogo, o Rogério já vem pra cima de mim, já com o tabletzinho dele. E nisso os jogadores do Fortaleza vão se reunindo ali. Aí ele com o tablet assim, a gente passando, esse jogador aqui e tal, tal, tal. Aí o Robson passa na nossa frente, ele falou, pode mostrar quanto quiser que ele não vai pegar nenhum. Caraca, velho, olha esses caras. Pouca pressão, aí, né? Aí o Rogério, vamos ver então, vamos ver. Pô, vamos dar a resposta no campo, garotinho, vamos dar a resposta no campo. E a pressão que já tava pouca, né? Pô, aí, pô, começou lá, né? Ele vai mostrando, né? Tem todas as estatísticas dos jogadores, onde um bate, onde outro bate, mas ele sempre fala, cara, é seu feeling, é seu estudo, e é tudo junto, e você vai ter a percepção ali na hora, e você faz o que você vai achar melhor. Aí no primeiro pênalti já tinha o do Bruno, já, pô, o cara bateu dois pênaltis, quatro pênaltis, dois em cada canto. Eu falei, o que eu faço agora? É o primeiro é muito importante, porque eles começaram batendo, se eu pego ali, já abria portas pra gente continuar indo bem. Eu falei, quer saber, é aqui que eu vou, porque, meu, ele bateu nos dois, não tem uma leitura pra fazer. E vai muito da hora, cara, a gente tá muito emocionado ali na hora, a gente consegue fazer pouca leitura dos jogadores, combate é uma coisa muito rápida, e como a gente treina no dia a dia de esperar ao máximo, não sair tão antes para não dar chance do jogador olhar para a gente caindo antes ali e virar o pé, então eu falei, vou esperar e vou no canto que eu imaginar que ele vai ajeitar o corpo ali e bater. E aí eu consegui já pegar o primeiro ali, já, pô, já tinha um peso das costas enorme. E chegando no último do Robson, eu falei, cara, esse filho da mãe mesmo que vai,
que vai bater. E ali, ele só tinha aquele canto lá. Eu falei, eu vou jogar com ele, cara. Vamos ver se ele é tudo isso mesmo. Já que ele quis brincar, eu vou brincar um pouco também. E algumas pessoas chegaram a perceber que depois eu fui ver os vídeos lá, eu dou um passinho pro canto que ele bate pra fechar um pouquinho mais, pra ver se ele ia ter coragem de bater ali mesmo. E também reduzir meu tempo de reação, né, cara? Tipo, eu tô mais perto do canto que ele bate, então uhum. ele pode bater bem o quanto for. Se eu tiver uma boa explosão, eu tô mais perto do canto, eu vou chegar na bola. Tanto que ele bate bem uma reta considerável da trave e eu chego nela tranquilo. E ali depois, pô, chegando ali, o Conte no final bate aquele pênalti lá, só olho pro placar e falei, é, a gente tá ganhando mesmo? Eu ajoelho no chão e o Conte vem, cara. Foi emocionante demais ali, cara. Foi muito bacana. Foi o momento, o ponto alto da sua carreira até hoje, né? Não, ali foi. Foi bom demais. Aí começa a falar, cara, se emociona demais. É. Acho que todo torcedor do Bahia ali deve olha pra aquele momento e fala, cara, é isso que a gente tem que viver todos os dias, cara. Que e é um título estranho pra gente, né? Porque a maioria comemorou dentro de casa, né? Assim, eu lembro que eu tava em casa gritando que nem um louco, mas não é a mesma coisa, né? Queria estar com meus amigos, queria... E todo mundo ainda muito fragilizado pela pandemia, muito preocupado, triste com tudo que aconteceu. Foi um presente, mas ao mesmo tempo um título que a gente não curtiu na plenitude, né? Não se esbaldou, como a gente quer fazer muito ainda. Mas, pô, massa, assim, você falando, volta a memória daquele dia e volta a emoção. Imagino pra você. Você reassiste muito? Ah, com certeza, cara. Tem no meu celular aqui tudo gravadinho. Porque, meu, quando você olha, dá aquele ânimo a mais pra você, cara. Eu posso fazer, eu posso mais. E acho que todo mundo, quando lembra de alguma coisa importante da sua Sim. vida, você cria esse ânimo. Pô, vou acordar cedo hoje, vou fazer uma coisa diferente, eu quero fazer isso. É isso que eu quero pra minha vida mesmo. Então, toda vez que eu olho isso, eu falo, não, é isso que eu quero pra minha vida, eu posso chegar, é isso que eu tenho que mentalizar. Eu pegando esse pênalti, eu fazendo aquela defesa, eu batendo aquela bola, aquele tiro de meta, nosso time vencendo. E sempre olhando isso, a gente tem que sempre estar mentalizando coisas boas pra nossa carreira. Você prova que você é capaz, né? Pra você mesmo, porque às vezes nosso maior algoz é a nossa própria mente, né, velho? Assim, a gente sabe do que a gente é capaz e muitas vezes a gente não alcança. E isso, a gente vai criando se auto-sabotagem e se perseguindo. É a pior coisa quando a gente cai nesse jogo com a gente. Mas eu queria saber desse pós-título, como é que foi pra você? Você esperava a repercussão que teve? Como é que você viveu isso? Cara, eu imaginei que eu já seria um pouco mais conhecido, né? Normal, atleta chegando, assim, praticamente da base do Bahia também. E tendo um destaque desse, a torcida gigante que o Bahia tem. Só olhava no meu celular e um monte de gente colocando a foto de perfil. Eu falava, que é isso, velho? Cara, não tô acreditando, meu. Pô, mas aí eu comecei a imaginar, cara. Tanto torcedor que sofre de dentro de casa ainda e quer ver os resultados e eu consegui entregar isso ali. Até pra mim mesmo é muito gratificante, meu. Tipo, a gente sempre quer entregar bons resultados. E quando a gente consegue ver essas coisas, ver a nossa imagem não sendo esquecida também, é muito bacana deixar a nossa imagem gravada no clube, cara. Isso não tem preço nenhum. Foi esse momento de glória, você tem que aproveitar, né? Porque quando vem a corneta também é foda. É difícil. Tem que ter cabeça. Antes do pós-título, como você falou, ainda teve a final contra o Ceará, né? Sim. Que foi em dois jogos. E no primeiro jogo a gente perde, né? E assim, acho que a gente já tava um pouco engasgado do ano anterior. E eu queria que você contasse um pouco como foi esse clima, né? Porque vocês... claro que você no ano de 2020 ainda não tava... não era o titular, mas você já fazia parte ali de alguma forma, né? Você já sentiu o clima ali, já tava... E aí o Bahia perde os dois jogos em Salvador, né? Afinal foi aqui, os dois jogos foram aqui. O Bahia perde dois jogos e perde o título em casa. E no ano seguinte o Bahia decide de novo contra o Ceará, só que dessa vez o primeiro jogo aqui e o segundo jogo lá no Castelão. E o Bahia sai perdendo o primeiro jogo. Como foi esse sentimento assim, de perder mais uma vez pro Ceará? Né? O que é que passou na cabeça de vocês no sentido de ainda tem mais um jogo, dá pra gente reverter? Como era a confiança de vocês assim pra aquela final, né? Chegou a abalar esse primeiro resultado ou vocês estavam... Porque, porra, foi um gol, o Bahia fez um jogo bom... Aí tem uma falta no final do jogo, já é o bate, a bola desvia, tira, né, completamente ali enfim. A trajetória muda ali, mas, cara, também já tem história, né, essa final, por conta que eu joguei essa final lesionado, né, e eu fui jogar meu segundo jogo como profissional na Sul-Americana, eu acho que contra o Guabirá,
Tive um jogo ali de 5x0 e tal, mas eu fui bater um tiro de meta ali e eu acabei abrindo a coxa. E você pega um pênalti também nesse jogo, né? Eu pego um pênalti nesse jogo também. E é engraçado, porque o Rogério, nesse jogo, ele não me mandou nada do vídeo do batedor, cara. É porque era o time da Bolívia. É, mas ele tinha, ele ainda tinha, ele tinha. Só que aí, depois do jogo, ele chegou e falou, cara, garotinho, eu tava te gritando lá, ó, o canto dele é esse, que era o canto aberto, o cara bateu cruzado. Falou, ainda bem que você não me escutou. Caraca, ele mudou a batida. Ele mudou a batida, cara. Imagina, se eu olho e vou pelo vídeo. Sim. Então, por isso que a gente sempre fala, cara, tem todos os estudos, mas chega na hora, cara, é futebol. A gente não sabe o que vai acontecer ali. Então, o cara pode mudar, eu posso mudar o canto, o cara pode chutar lá na lua. Então, tem muita coisa pra acontecer. E aí, chegamos na final, jogando lesionado, cara. E chega nesse momento, cara, foi um jogo bem conturbado. Juninho é expulso no começo do jogo, a gente já começa a falar, pô, e agora, o que vai acontecer? Não, foi gente... o Luiz Otávio, não? Eu acho que foi o Juninho. Carrinho, que ele deu o carrinho. Ah, foi um dos dois. Foi o Luiz Otávio. Foi o Luiz Otávio e foi o Juninho. Foi o Luiz Otávio. Luiz Otávio. Aí, pô, já com um jogador com um a menos, aí depois eu acho que o Charles também foi expulso, aí igualou tudo, então agora vai. Aí a gente tomando gol no final do jogo ali, pô, chegando no vestiário. Pô, rapaziada, tá de boa, velho. Tem outro jogo, 1x0, a gente consegue reverter, a gente sabe que a gente é capaz, todo mundo de cabeça erguida, ninguém cabisbaixo, a gente fechou, vamos, a gente dá, então vamos. Cara, aí foi chegar lá e vencer o jogo, cara. A gente já tava mentalizado que a gente queria, que a gente podia, que dava pra chegar, e a gente não queria que acontecesse tudo de novo, cara. A gente falou, não, com a gente não vai acontecer, a gente quer o triunfo. Não tem outra alternativa pra gente, não. E na final rola umas resinhas aí também, que a gente fica sabendo, né? Outros jogadores já vieram aqui também, né? Daniel, por exemplo. E ele fala também que existe uma pressão muito grande quando vocês estavam saindo do hotel. Acho que alguns torcedores do Ceará pressionaram, né, vocês e falaram, e gritaram. E aí depois vocês voltam com a taça e fazem uma resinha. E conta um pouco desses bastidores da final e também como aconteceu, né? Porque mais uma vez, né, o Bahia... faz o 2x0, parecia que o Bahia ia conseguir ser campeão sem precisar dos pênaltis, e aí o Bahia toma um gol ali na reta final do jogo, né? Porque tem que ser, né? O Bahia é assim, velho. O Bahia não, a gente não consegue vencer, né? Paz. É de paz. Tem que ter um sofrimento ali. E aí o Bahia toma o 2x1, um placar que leva pros pênaltis, e aí o que passa na sua cabeça? Fala, porra, puta, que de novo, velho. Lá vai eu pros pênaltis de novo. Né? Você sente, nesse momento, um peso, ou você fica mais aliviado? Porque, assim... os meninos sabem, né, eu jogo meu babinho e tal, eu jogo na linha, mas às vezes eu também brinco no gol, faço minha gracinha, e assim, quando eu tô no gol, no momento de pênalti, eu fico super tranquilo, eu não tenho, na minha brincadeira eu fico tranquilo, porque assim, na teoria, a responsabilidade é toda de quem tá batendo, né, o goleiro ele faz o que, né, o que dá ali, o que consegue fazer. Você agarra uma, já vira aí. É isso, agarra uma, assim, meio caminho andado pra você conseguir o objetivo. Então, quando foi pra final nos pênaltis ali, o que você passou? O que passou na sua cabeça? Porra, que merda, pênalti de novo, eu queria ter sido campeão sem precisar dos pênaltis. Ou você falou, não, tô grandão. Oportunidade aqui. Semifinal, eu já passei, os caras também já devem ficar, porra, ó, sabe? Porque também, claro que existe um estudo, a gente sabe que hoje a análise de desempenho é bem profunda. Mas você tinha poucos jogos como profissional, então os caras iam ter que cavucalar seus pênaltis lá na base, lá no transição, enfim. Então, eles também não tinham tanta informação assim de como você defendia. Uhum. Será que isso foi um trunfo, de repente, pra você na final? Ah, acho que pode ter sido, né, cara? Só que, chegando num momento ali, cara, eu desejava muito que a gente conseguisse vencer durante o jogo. Pô, eu já tinha feito a minha parte lá na semifinal e ainda no jogo, no pós-jogo ali, no próximo jogo... Eu consegui pegar mais um pênalti e teve uma vez que um cara falou comigo, ele falou, cara, quando você demonstra um certo potencial, as pessoas não vão esperar menos do que aquilo que você demonstrou. Então, naquele momento, eu pensei comigo, cara, se eu não pegar um pênalti, talvez não vai adiantar nada do que eu fiz no passado. Então, aquilo gerou já um pouquinho de pressão sobre mim mesmo. Eu falei, cara, eu tenho que pegar. Então, pra mim ali, eu queria, meu, vamos tentar acabar esse jogo durante os 90 minutos aí, pra gente já sair com triunfo, sair comemorando, saber nada de pênalti não, e vamos embora. E na hora que chegou pros pênaltis, eu, cara, realmente, nas maiores dificuldades é onde estão as maiores oportunidades também da Sim. gente mostrar o nosso potencial. E graças a Deus ali também deu tudo certo, pô. Consegui pegar mais um pênalti, o outro cara chutou pra fora lá, e como você falou, acho que também por não me conhecerem muito bem, de
como eu reajo nos pênaltis, se eu dou um canto, se eu saio antes, se eu espero mais. Acho que pode ter facilitado um pouco para mim também, porque a gente sabe que quando um jogador começa a chamar muita atenção numa certa característica, ele começa a ser estudado sobre isso. Eu não sei se naquele momento o time procurou saber sobre isso ou não, mas acho que num momento ali eu posso ter sido beneficiado nessa questão também. E aí depois dos pênaltis veio o título, né, da Copa do Nordeste. Você, obviamente, por pegar pênalti novamente, né, foi uma sequência boa, porque você pega pênalti contra o Fortaleza, contra o Guabirá, contra o Ceará, o Bahia campeão, o primeiro semestre se transforma num primeiro semestre assim, dos sonhos, né? E você, como uma peça-chave dessa conquista. Aí eu volto. Aquele Teixeirinho lá de trás não imaginava isso, né? Ah, não imaginava, cara. Você, olha, eu só quero jogar futebol, cara. Aconteça o que acontecer. A gente quer se divertir, cara. E quando a gente começa a viver esse mundo, a gente vê que não é tão real assim a diversão. Sim. Né? Tanto que quando a gente começa a virar profissional, a gente não se aprofunda tanto em, tipo, ver jogos por diversão, a gente vê jogos para estudar, cara. Então, sim, a gente acaba enxergando o jogo de outra maneira. E eu tava conversando até com outros jogadores ali, cara, quando a gente quer se distrair, a gente não vai ver futebol. Pô, eu mesmo vou assistir um Fórmula 1, vou jogar um videogame, vou fazer alguma coisa diferente. E é isso, cara. A gente, o Teixeirinha lá, ele só queria se divertir. E quando vai vivendo isso, vai se profissionalizando, vai se aprofundando, e a gente vai entregando os resultados, a gente vai querendo cada vez mais. E a gente sabe que a gente tem mais responsabilidade ainda. Se eu entreguei isso, como eu falei, não posso entregar menos que isso. Então, daqui pra cima. Qual era o segredo daquele grupo? Assim, o que é que você acha que uniu aquele grupo e levou vocês até o título? Cara, acho que é o segredo para todo grupo. Não tem vaidade. Todo mundo se ajudando, todo mundo junto. E não tem uma receita pronta. Às vezes pode estar desse jeito e nada dá certo também, cara. Como eu disse, futebol é imprevisível. Você pode fazer tudo certo e dar tudo errado. Você pode ir meia boca e, pô, deitei ali. Então, cara, e por isso que é o bacana do futebol, cara. Tá todo mundo à mercê, tá todo mundo tendo que se preparar ao máximo para reduzir os riscos, mas mesmo assim são muitas variáveis que podem acontecer. Eu queria, só para lembrar pra galera aí, para deixar o like, se inscrever no canal. Quem quiser mandar pergunta pra Teixeira, manda superchat aí pra ajudar a gente aqui na live. E lembrando que nessa final, né, teve, depois do título, aquela confusão toda, né? No Castelão. Você bateu em quem? Como foi aquilo ali? Como foi assistir aquilo dentro de campo, velho? Porque, assim, pela TV, assim, foi meio angustiante, assim, porque a gente não sabia o que tava acontecendo, assim, e como Nino tinha levando uma voadora, eu fiquei triste. Aquela confusão de Nino, Mendonça, que hoje são companheiros, né? Você vê como o mundo do futebol é uma loucura. Mas, enfim, como foi aquilo ali dentro de campo? Porque, assim, qual foi a percepção que você teve, talvez, ali dentro de campo da faísca, né? O que foi que provocou? Porque, imagina, a gente tá vindo de casa, tá comemorando, quando a gente pegou o pênalti, ganhou e tal. Quando te bate o pênalti, campeão. Quando a gente olha pra TV de novo, uma pancadaria generalizada no campo, ninguém sem entender nada. Como foi aquilo ali? Como foi que aconteceu, né? É, cara, chega até ser chato falar, né, cara? Porque hoje em dia a gente vê tantas confusões entre torcidas em estádio, essas coisas assim. E ver isso dentro de campo, a gente que somos os atletas, a gente que tem que dar o exemplo. Quando a gente vê isso, cara, estraga todo um show, toda uma preparação que a gente fez ali. E, cara, eu saí daquilo ali, eu nem participei, eu tava machucado, eu peguei e saí andando, fui pro outro lado lá, fui fazer minha oração ali, ajoelhei no gol, comecei a agradecer a Deus e deixei o pessoal lá, cara. Eu não tinha como defender ninguém, não tinha nem como me defender. Eu falei, meu, eu vou ficar no meu canto. Ser machucado não tinha como fazer muita coisa. Aí eu falei, meu, vou pro meu canto, vou agradecer a Deus aqui, e depois a gente vê o que aconteceu ali, cara. E eu só vi ali o tumulto, falei, cara, deixa isso quieto, velho. Não vale a pena. Que merda. Pô, os cara... Aí eu comecei a pensar, pô, os caras não sabem perder. Pô, faz parte perder também. Ano passado a gente que perdeu, agora eles perderam. Faz parte do futebol, uma hora ganha, outra hora perde. E aí, depois que eu fiz minha oração lá, eu cheguei, que os caras já tinham meio que amenizado e tal. Aí chegando lá, eu comecei a ver o Mendonça correndo com uma cadeira. Eu falei, que é isso? Voltei lá, fiquei perto do vestiário, fiquei perto. Vou morar mais. Outra oração. Acho que a oração faz o seguinte. Meu Deus, acaba que isso daí logo. Aí eu peguei, fiquei perto do pessoal do Bahia lá, esperando acabar.
E aí começou a conversar com o pessoal lá, tinha um pessoal também do Ceará que tinha ficado, sim, ficado de lado e tal. A gente como, pô, isso daí não é bacana, a gente tem, sim, que dar um exemplo pra todo mundo que futebol é arte, é espetáculo, não é briga. E infelizmente ressai mais do que a final, o título. É, né? E acaba repercutindo muito mais. Muito mais. Você é evangélico? Sou evangélico. Massa. Como é que a religião apareceu assim em sua vida? Você tem muito jogador evangélico hoje em dia, sim, né? Sim, com certeza. Ah, eu desde pequeno frequento a igreja, né? Minha mãe sempre me levava. Conheci a minha esposa na igreja também. Aí, tanto que a gente casou cedo. Eu casei com 20 anos aí praticamente. Mas é muito bacana, cara. É, tipo, traz um outro ar pra você, uma, sim, outra coisa, cara. É você se sentir que você tá bem consigo, com Deus. Você não procura desculpa em outras coisas. Você tem fé, você procura se preparar, fazer o possível, que o impossível a gente deixa na mão de Deus e segue a vida. Show de bola. O boca da religião completa, né? Assim, quando traz esse sentimento. Já tive muitas religiões, assim, já fui pra igreja evangélica, aquela igreja dos mormons, que é a igreja dos cristãos dos últimos dias. Foi a que eu mais gostei de frequentar de todas, assim. Eu ia guri e eu ia porque eu realmente queria. É, e é massa quando a religião vai completando a gente. Essa questão da religião é uma coisa assim engraçada, porque eu já frequentei também algumas religiões, mas eu nunca me senti assim preso de alguma forma assim. Eu nunca me encaixei de fato assim na religião. O que eu sinto hoje, eu tenho muita fé, eu acredito muito em Deus, acredito que tem uma força maior que move tudo isso aqui, né? Eu tenho minha fé, assim, faço minhas orações, mas eu não sigo uma religião específica, sabe? Tipo assim, eu não sou, sei lá, evangélico, católico, espírita, sei lá. Eu não sigo uma... Não, isso não é agnóstico. Ele é avulso. Agnóstico é que não acredita em Deus, não é isso? Não. É ateu, é ateu, ateu. Não, ateu. Agnóstico é quem acredita, mas que não tem. É? Então só agnóstico, pronto. Eu não sabia que era agnóstico. Estou descobrindo agora. Chá revelação de agnóstico. Falar em chá revelação, você me deu... Falar em chá revelação, você me deu uma boa deixa aí, né? Boa. Nosso paredão da Lampions aqui com a gente vai ser papai, né? Aí aos... Vai nascer no final do ano agora, tá, né? Tá previsto para dia 20 de janeiro. Ah, então vai pode ser... Pode ir um pouquinho antes, pode ir um pouquinho depois. Aí, 20 de janeiro, capricorniano. Fazendo isso aí, minha mãe. Vai ser capricorniano, então, aí, ó. Já acredita em signo, Teixeira? Eu não vou muito pra esse lado, aí, não. É. Então, eu sou... Tem gente que muda o dia do nascimento por causa do signo. Tem. É bizarro. Por causa de um, dois, três dias, já faz uma vacinada. É uma loucura. Que viagem. Eu não acredito nem desacredito, sabe? Tipo assim, eu... Deixa rolar, velho. Se me favorecer, eu acredito. Se não me favorecer, eu acho ótimo. Tá, porque eu não entendo nada de signo, essas coisas do meu. Eu falo, qual é o seu signo? A pessoa fala, ah, virgem, fala, ah, realmente. Tudo é ver, sua cara, né? Sabe, mas enfim, já tem. Como é o nome? Vai ser menino? Vai ser Henrique. É por causa do Matheus Henrique. Mas enfim, Henrique vai vir com muita saúde, com fé em Deus. E já tem 6 meses, né, esposa? Como é esse sentimento agora? Porque você casou cedo. Né, com 20 anos, hoje você com 23 vai ser pai, então como é esse processo, né? Acho que a maturidade já vem cedo para um jogador de futebol, e eu acho que talvez o ser pai talvez seja algo até a mais, assim, acho que você muda um pouco, assim, eu não sou pai, mas pelo que as pessoas dizem, né? Eu soube que tá em fabricação. Não tá não. Abre a fábrica, vai abrir a fábrica. Eu soube, conversas... Não. Deixa ela terminar os estudos aí, que a gente começa a pensar nisso. É, pô. Inclusive, mandei mensagem hoje, me responda, viu, cá, querida? Pô. Depois do podcast, ela vem pra cá. Ela vem pra cá. É bacana falar disso, que a gente tava falando de religião e agora falar de filho. Na nossa religião, no caso, a gente sempre fala que filho é bênção na nossa vida. Então, sim, sempre que a criança vem, multiplica muito mais na nossa vida. Então, com certeza. E, cara, a gente fica muito feliz, né? E, sim. E eu vivi um momento muito especial, né? Porque na semana que eu descobri que eu ia ser pai, eu também tinha acabado de ter uma grave lesão. Então, numa segunda-feira, eu constatei que eu tive a lesão. E no final de semana, eu constatei também que eu ia ser pai. Então, uma coisa cobriu a outra, e ali a gente já começa a ver, cara, pode ser não, é um propósito de Deus na nossa vida, porque eu acompanhei a gravidez inteira da minha esposa, e provavelmente se eu tivesse 100%, eu não conseguiria acompanhar. Lógico que a gente prioriza muitas coisas, mas nesse momento eu com certeza priorizaria meu filho, e graças a Deus eu pude estar acompanhando essa parte. O nascimento, aí a gente vê,
que agora eu já tô bem readaptado, né? Mas Fala que Teixeira vai ter o segundo filho. O primeiro é o Ceará. É o terceiro, pô. O primeiro foi Fortaleza. O segundo foi o Ceará e o terceiro agora é Henriquinho, vindo aí. Henrique com H ou sem H? Com H. Ah, porque tem um tem colega da gente Henrique aqui que é sem H. É, com E, Henrique. Não, mas aí é muito bacana, cara. E a gente vê todo o propósito, né, sendo formado aí, que na mesma semana eu tive duas notícias, uma extremamente horrível para minha carreira, mas para minha vida como ser humano aqui na Terra, de ter uma cria, de ter uma criança aí na nossa família, foi uma experiência muito bacana. E já tá, como é que já tá nesse planejamento? Já tá pensando como é que vai ser o pai? Vai ser o pai chato? A mãe vai ser a chata? Como é que vai ser? Eu tô estudando ainda como que vai ser. A gente tira a prova pelo cachorrinho que a gente tem lá. O cachorrinho me obedece mais, mas tem mais amor pela mãe, né? Fica mais próximo e tal, mas a gente tira por essa prova. Ela estraga e você... E aí eu tento dar uma corrigida. Chegou um superchat aqui, né, do Gabriel Oliveira. Gabriel que inclusive encontrou na Fonte Nova hoje. Né? E aí ele mandou aqui, ó, Leirão, foi bom te ver hoje, né, fazendo essa contextualização que ele me encontrou lá na Fonte Nova. Você tá cheio de encontro hoje, né, nego? Foi. Eu tava na... É porque eu fiz lá a gravação com os meninos na fila dos ingressos, né, porque já tem 45 mil ingressos garantidos pro jogo. E aí a gente tava no evento na Fonte Nova, do lançamento da camisa, e aí depois a gente fez uma matériazinha ali do lado de fora, né, com as pessoas da fila e tudo mais. E aí ele me encontrou, Gabriel, que é seguidor aqui do canal e tal, ele me encontrou na entrada da loja, né? Naquela região da loja do Bahia e tal. Uhum. E ele falou comigo, né? Tal, que ia comprar, acho que ele comprou a camisa pela internet e tava indo só buscar lá. E aí ele mandou uma mensagem aqui pra gente agora. Pergunta pro Teixeira quais goleiros ele tem como inspiração e se ele está entusiasmado com o futuro do Bahia com o Grupo City. São duas perguntas aí. Você não ia escapar, você sabe que não ia escapar dessa pergunta, né? Não, a primeira é seus goleiros de inspiração. E a segunda é esse futuro aí, né? A gente vai falar um pouco de contrato, de futuro, enfim. Aí você puxa primeiro pela inspiração dos goleiros. Cara, eu quando eu era pequeno ali, jogava na quadra com os colegas assim, o pessoal sempre me comparava com o Cacilhas, ex-goleiro lá do Real Madrid. Eu falava, cara, é um bom goleiro. Boa comparação. Tanto que alguns ainda, tipo, que mantém um pouco de contato ainda, os caras, pô, e aí Cacilhas, tudo bem? Os caras nem me chamam pelo nome. Falava, de boa, cara, você vê, cara, é legal, porque tipo, os caras já não me olham pelo atleta que eu sou e tal, cara, é o amigo de infância que eu tenho. É o Cacilhinha ali. Então, e aí foi onde eu comecei a me inspirar, foi um dos goleiros que eu mais me inspirei, assim, que foi o Cacilhas, cara. Que foi campeão de Copa do Mundo até 2010, né? Cacilhas foi campeão de Copa do Mundo. Um cara de goleiraço, meio... realmente. Marcou a história. Um goleiro. Não tem como pular outra parte, não. Não, porque realmente essa parte do City a gente não sabe como vai ser. Tipo, a gente sabe que rola muitas coisas por fora ali, mas pra gente nada também é exposto. Cara, a gente sabe das condições do Grupo City, né? Tipo, é inegável que tem condição financeira muito boa e que pode mudar não só a vida do Bahia, né, da sociedade do Bahia, quanto dos atletas que vão performar no clube. E eu ainda tendo 2 anos de contrato, podendo viver essa transformação, cara, a gente vê grandes coisas e a gente quer elevar o patamar. Como a gente já conversou aqui, a gente sempre quer estar entregando o nosso 100%, a gente olha nossos vídeos ali para a gente sempre estar... se animando e quando chega alguma coisa assim, é um ânimo a mais também pra gente saber o que vai acontecer. Lógico que geram muitas dúvidas. Vou ficar, não vou ficar, o que os caras vão querer? Entendeu? Mas é tudo só suposição por enquanto. A gente não sabe o que vai acontecer, mas a gente quer sempre que aconteça o melhor pra gente. Né? Claro. Agora, entre os atletas... Tipo, a gente não sabe o que vai ter lá dentro no Bahia, né? Mas aqui, pelo menos, quando a gente faz a resenha aqui, tipo, quais atletas a gente, desse elenco atual, a gente deixaria para 2023, dos goleiros ali, você tá na prateleira de cima. Deixa eu só falar no microfone aqui, seu comentário. Fefo tá... Vem cá, Fefo, fala aqui. Vem cá. Ele tá... Fefo falou aqui off, tá tímido, né? Tá tímido. A galera conhece ele das outras lives que a gente faz, né? Ele participa com a gente aqui sempre. O que é que o Fefo disse? O Fefo falou que nas nossas resenhas aqui, quando a gente faz, né? A gente faz programa ao meio-dia, né? Tem programa do PF do IF que a gente faz, enfim, tem pré-jogo, pós-jogo, análise. E a gente sempre pergunta, né, a nossa opinião em relação a jogadores que nós manteríamos em caso de uma reformulação por conta da possível, provável chegada do Grupo City. E entre os goleiros, todos têm contrato, né? E a gente sabe também que o Danilo, apesar de ser um goleiro mais experiente,
por conta da lesão, ele também, independente de ter o contrato acabando ou não, ele não pode ser dispensado até ele ter curado a lesão, é uma questão trabalhista também, a gente sabe disso, né? Mas dos quatro goleiros, assim, a gente cita dois como goleiros que e não é porque você tá aqui puxando seu saco, não, porque a gente fala isso aqui, independente de estar na sua frente ou não, a gente elogia quando tem que elogiar, mas também corneta quando tem que cornetar. E a gente sempre fala que você e o Gabriel, né, que já veio aqui também no podcast, são goleiros assim, que a gente chega com muito potencial. Né? Você pegou um momento conturbado ali do Bahia, né, de 2020 com Dado, depois a Copa do Nordeste, né, conseguiu segurar a barra ali, enfim, por um bom período. E a gente viu muito potencial em você. E você é um atleta jovem, né, velho? Você tem 23 anos, então... Assim, eu tenho certeza que você sabe disso, eu não sei se isso é comunicado ou não internamente, mas você faz o perfil, né? E Gabriel, então, nem se fala, né? Mais jovem ainda, despontando, já com sondagens da Europa e tudo mais, que é o que chega aqui, né, pra imprensa daqui e tudo mais. Então, você e o Gabriel, assim, sem dúvida nenhuma, são dois profissionais ali do gol, né, digamos assim, que a gente enxerga com muito potencial pra permanecer em caso de uma reformulação. Você tem esse sentimento? Ah, cara, como você disse, o perfil, né, de um todo, assim, do grupo. Cara, eu sei que eu sou um jogador jovem, com potencial e tal, é meio chato a gente mesmo falar isso. Parece assim, arrogância. Parece, né? Arrogante, mas pela idade também, pelas coisas que eu já fiz dentro do clube, a gente também tem que valorizar um pouco da nossa parte do que a gente faz no dia a dia, cara. Tem que ter exata noção de quem a gente é. E cara, a gente espera que possa ficar, que a gente seja valorizado. E cara, eu se os caras quiserem, meu, eu vou ficar aqui até, eu fico dando o meu melhor, e só que eu não gosto de me acomodar nessa questão da idade. Pô, tenho 23 anos agora, daqui a pouco eu vou fazer 24 anos, e aí, daqui a pouco eu vou ficando mais velho, não conta só agora. Eu tenho que continuar trabalhando, eu tenho que continuar fazendo e demonstrando do que eu sou capaz. Os caras podem querer ficar comigo daqui agora, mas se eu não mostrar nada, os caras me mandam embora. Porque é assim que o futebol, né, funciona, cara. É rotativo. Seu contrato é até o final de 24, é? Até o final de 24. Tem um tempinho ainda aí. Você é uma pessoa que faz planos e metas, ou você vai vivendo a vida? Assim, eu acho isso muito louco, porque uma das pessoas mais inteligentes que eu já conheci e convivi, Mário Kertz, sempre fala que eu não faço planos, né? Tudo que aconteceu na minha vida foi por acaso, mas com, obviamente, eu trilhando ali algum caminho. Você tem esse perfil ou você é mais objetivo? Cara, a gente traça uma meta. Pô, quando eu comecei em 2021, eu falei, meu, se eu jogar um jogo no profissional, eu vou ficar muito feliz. Vou ficar feliz demais. E cara, e foi pronto, tudo acontecendo. 20 e poucos jogos. 20 e poucos jogos, sendo destaque da Copa do Nordeste. E como você falou, pô, num momento conturbado ali, a gente conseguir dar esse título pra torcida, dar esse alívio, essa comemoração pra todo mundo e mostrar, meu, vale a pena torcer no Bahia, cara, você tá torcendo pro time certo. E é muito bacana, a gente traça essas metas, mas a gente sabe que elas podem ser ultrapassadas ou às vezes a gente não vai conseguir atingir, como pra 2022 eu planejei, eu quero continuar jogando, eu quero ter sequência, e infelizmente eu tive uma lesão. Foi a lesão mais grave da sua carreira. Foi a lesão mais grave. E, infelizmente, são coisas que a gente não consegue controlar. Pois é. Eu queria falar desse ano da Copa do Nordeste, porque o que sucedeu depois não foi muito bom, né? E como é que foi viver também esse momento ruim? O Bahia já vinha, na verdade, há alguns anos escapando do rebaixamento ali, né? Na última rodada, mais por sorte do que por competência no campo, realmente. Como é que foi para você viver esse processo? É, cara, foram dois anos consecutivos, né, na batalha, na luta. Cara, a gente vive muita dificuldade lá dentro, né, a gente sente, pô, cara, o que tá acontecendo? A gente se pergunta muitas coisas, o que não tá dando certo? Uhum. É a gente, é treinador, é a pandemia que a gente não tem apoio da torcida, o que tá acontecendo? E, cara, viver essa batalha pra gente ali dentro já é ruim. Imagina pra torcida que só pode estar fora de campo, não pode fazer nada dentro de campo. Sim. E a gente sabe que é difícil, a gente sabe que tem essa cobrança, a gente entende muito das cobranças. E pra esse ano, quando a gente foi rebaixado, cara, pô, todo mundo desanimado, porque a gente sabe que mancha muito também a carreira do jogador. E ali naquele momento, já quando a gente foi rebaixado, eu já não jogava mais, mas, meu, eu faço parte disso aqui. Não quero isso pra mim, não quero isso pra instituição, não quero isso pra ninguém.
né? Lógico que são quatro times que são rebaixados, aí quando a gente fica, a gente fala, meu, boa sorte, vai jogar sua Série B e a gente vai continuar aqui, né? Tanto financeiramente quanto para a carreira dos jogadores, cara, é muito melhor ficar na Série A, não tem comparação. E, porque é o ápice de todos os clubes ficar na Série A da sua competição. E quando a gente é rebaixado, cara, e ficam só alguns atletas, pô, a gente fica meio assim, e aí, como que vai ser ano que vem? E chegam novas peças e tal, e a gente ainda continua sendo cobrado, né? Porque é a coisa normal de ser cobrado, meu, vocês têm que subir, vocês caíram, vocês têm que subir. Só que a gente pensa também, meu, não são os mesmos jogadores, e aí, os que saíram se isentam da responsabilidade de ter sido rebaixado também, porque quem tá aqui agora que vai receber a cobrança, quem saiu agora já não tem mais nada a ver, cara. Teve a ver naquela época, mas agora não vai ser cobrado igual a gente tá sendo cobrado. Então, são momentos e momentos que a gente vive, que a gente tem que saber lidar, a gente entende o lado da torcida também, a única coisa que a gente não aceita é a agressividade, mas a cobrança a gente sabe que é normal. E o começo desse ano também foi muito difícil, né? Assim, a gente foi eliminado da Copa do Nordeste, quase rebaixado no Baiano, que pra mim, eu não sabia nem que tinha essa possibilidade de ser rebaixado no Baiano. Graças a Deus não fomos. Mas foi um começo de ano complicado até ali, mais ou menos, o campeonato, a Série B, que a gente conseguiu se ajustar os trancos e barrancos, não saímos do G4. Mas queria que você falasse desse início, né? Assim, é notadamente a equipe mais forte do Baiano, uma das equipes mais fortes do Nordeste, da Copa do Nordeste, e a gente não conseguia evoluir. O que é que rolava? É, porque a questão, só para contextualizar assim, a questão, eu concordo com você, a questão da Copa do Nordeste, por exemplo, não é nem... não foi campeão. A gente quer o título, beleza, mas... Sei lá, chegou na semifinal, bateu com outro time grande, se perdeu, perdeu no jogo duro. A gente não competiu, cara. A gente não passou nem de fase, sabe? Como foi esse sentimento também internamente, né? Essa questão, o que é que aconteceu nesse início de ano? Cara, com essas duas competições, principalmente no Baiano, a gente não conseguiu ter resultado nenhum, cara. Abalou todo mundo ali, velho. Abalou todo mundo. A gente fala, cara, o que a gente vai falar pro torcedor? É porque naturalmente implantou-se uma filosofia no clube que eu pessoalmente não concordo, de que o Baiano vale pouco. Uhum. Né? Eu acho que não é assim. Sempre foi um título muito importante para a história do Bahia, e por mais que seja uma competição que de fato tem um nível técnico mais aquém do que a gente espera, precisa ser levado a sério. Financeiramente também. Financeiramente é. Eu acho que o Bahia praticamente deve pagar para jogar. Mas enfim. É complicado, cara, porque como eu tava falando, cara, o que a gente vai falar pro torcedor? Qualquer coisa que a gente falar vai ser desculpa, cara. A gente não deu resultado, a gente sabe disso, velho. Então a gente olhou, vamos refletir, gente, o que a gente tá fazendo aqui? Pô, a gente tem que dar resultado, vamos trabalhar. Agora é Série B e vamos pra cima. Lógico que também a gente teve altos e baixos na Série B, mas se focar em Copa do Nordeste e Baiano, cara, a gente teve desempenho de equipe muito baixa, cara. Sim. Não foi desempenho de Bahia, não. Mas isso, o que é que rolou? O que é que rolava, assim? É bastidor? É ainda reflexo do que aconteceu? Do rebaixamento? Cara, pode ter sido muito disso. É muito difícil falar, porque é uma coisa muito delicada de você falar. E pode ter sido pandemia ainda, questões de financeiro, rebaixamento e tal. Todo mundo ainda querendo se levantar, todo mundo querendo criar um ânimo. E também focando nisso, né? Cara, vamos focar na Série B. Vamos focar em subir o time. E talvez essa questão de Copa do Nordeste e Baiano acabaram ficando um pouco de lado. Sim. Porque também começa com a equipe sub-23. É. Então, pô, quando você muda, tem uma equipe que tá no ritmo, pegando o campeonato, e você gira outra equipe, acaba quebrando um pouco esse ritmo. Então, são vários fatores que você vai colocando dentro de uma caixa e vira uma bola de neve, cara. Tanto que teve o último Baiano que a gente foi campeão, que começou, foi com 23, com 23, chegou na final ainda, e mesmo assim ainda teve muita dificuldade para passar pelo Alagoinhas. Para passar pelo Alagoinhas. E foram eles que foram campeão esse ano também, não foram? Foi. São bicampeões. Bicampeões, então. Eles chegaram, então, em três finais seguidas, né? Então, tem que respeitar o Atlético de Alagoinhas. Eles tiveram essa sequência, mas, cara, quando a gente mantém um time sempre jogando, essas coisas, você gera um ritmo e tal. Mas como eu falei, cara, qualquer coisa que a gente falar vai ser uma desculpa. Sim. Esfarrapada, porque, cara, não teve resultado, não teve nada. Então a gente foi praticamente focar na Série B pra subir o time.
Eu tenho uma pergunta agora um pouco mais focada, porque eu sou curioso assim, em relação ao bastidor. E a gente sempre pergunta assim, né, de atleta ou treinador ou pessoa que você trabalhou. E talvez eu queria que você faça um pouco de Dado Cavalcante, assim, porque é um cara que passou pela sua carreira no momento em que você foi alçado ali, né? Primeiro você. Acho que foi a sua primeira oportunidade como profissional e foi com o Dado Cavalcante, né? Qual foi a importância dele assim, para sua carreira? Porque você já falou também que o Dado já estava no ano anterior, ele consegue salvar o time do rebaixamento, você já estava ali fazendo parte do grupo, né? E aí você chega em 2021 como ganha oportunidade e ganha uma sequência, né? Você ganha uma confiança ali da comissão técnica. Enfim, fala um pouco da pessoa do Dado Cavalcante e da saída dele também, né? Porque internamente, até Daniel falou aqui no podcast que foi uma saída muito sentida pelo grupo, né? Porque assim, essa saída. Cara, se você olhar assim, ele foi um cara que sempre foi muito amigo dos jogadores, né? Não só dos jogadores, mas do clube inteiro. Porque ele chega, ele era treinador do 23, né? Depois entra a pandemia, tem que se formular tudo. É mandado embora junto com vários atletas. Depois ele volta para uma outra função, depois assume o cargo de treinador de novo. E ali, como eu falei, cara, ele sempre foi muito amigo de todo mundo ali dentro. Sempre tentava ajudar, não colocava ninguém em exposição, não queria o mal de ninguém, fazia o trabalho direito, cobrava quando tinha que cobrar e conversava quando tinha que conversar no particular ou quando tinha que conversar com o grupo inteiro, mandava real para todo mundo e acabou virando amigo de todos os atletas, cara. E quando... É difícil ter uma dispensa assim na frente de todo mundo, que nem os dois últimos treinadores que saíram, eu não tive contato nenhum ali por estar em viagem, essas coisas assim. E ali, quando é informado que vai desvincular o treinador e tal, pô, ele vem, cumprimenta todo mundo, fala com todo mundo. E ali naquele momento, cara, eu agradeço ele, cara, muito obrigado por ter confiado no meu trabalho. Infelizmente, agora no final a gente não teve uma boa sequência e tal, mas. Continuar trabalhando e é isso aí. Quem sabe numa próxima aí a gente. Quando você fala os dois, isso é Guto e Anderson. E agora tem um novo treinador, né? Nosso bicho. Não, mas eu queria antes que você falasse de Dabo, ouvir como é que foi a sua experiência com ele, porque eu sempre acho assim. Eu pergunto a todo mundo, que é um ponto muito fora da curva. Todo jogador que passa aqui, ele pergunta de Dabo, porque foi um treinador assim. É porque eu queria entender o que os jogadores pensavam, entendeu? O senso comum, né? De quem tá ali fora, a gente pensa assim. Talvez tenha sido um cara bom no momento ruim, sabe? No momento errado, assim, numa oportunidade que não ia dar certo por ser meio de temporada. Qual era, assim, a percepção de vocês internamente sobre o Dabove? Realmente era um trabalho muito diferente do que vocês faziam? Existia alguma coisa ali que, sei lá, de alguma maneira ele não se adaptou ao futebol? Porque é muito diferente a cultura, né, velho? Eu lembro que a torcida ficava dizendo que era a Blow escalou, né? Porque quando ele escalava o time... Tinha um monte de gente que falava espanhol. Aí ele pediu o Snal, né? Snal já chegou jogando, assim, ninguém entendeu muito bem, enfim. Como foi internamente isso, né? A passagem da boa, assim, o que, que você pode dizer? Foi uma tentativa, né, cara? O time precisava de alguma coisa diferente. E naquele momento tudo era válido. E eu acho que ainda tava numa onda de treinadores estrangeiros e tal. E eu acho que o clube quis dar essa inovada e tentar fazer realmente uma coisa diferente. E aí trouxeram o Dabove. Ele era goleiro, né, inclusive? Ele foi goleiro. É. E realmente foi uma coisa muito diferente, muito fora do que a gente tava... Porque todos os jogadores estavam acostumados, né, cara? E eu, se eu não me engano, ele ficou 3 meses só no cara. 6 jogos. São 6 jogos. Foi muito pouco. Mas qual era a diferença? Eu queria entender isso. Assim, diferente em que sentido? Cara, vamos supor uma concentração, por exemplo. A gente toma café da tarde, janta... E café da noite. Pô, ele queria tirar café da noite e passar o jantar um pouquinho mais tarde. Você tomava só o café da tarde, você ia ficar quase 4 horas sem refeição. Uma coisa assim, e horário de treino, chegava mais cedo, ele queria colocar um pouquinho mais pra tarde. Cara, eram pequenas coisas, mas também na parte física com os outros treinadores, cara, muito mais intenso, só trabalhando na parte física, e a gente vinha de um comando, pô, era uma posse de bola e tal, vamos trabalhar aqui e tal, e ele gostava mais de ligação direta, e são partes táticas também que mudam um pouco, cara. E o atleta tem que ter muita cadência pra conseguir... Foi uma ruptura muito grande de raciocínio, assim, né? Tipo, Dado e Dabove, acho que eram coisas muito... Muito distantes, muito, cara. Distantes, assim, né? Teve um Mano Menezes também depois aí, né? Teve um Mano Menezes também. Como é que foi com o Mano? Cara, aí já é outra história, né? Porque você veio pra um técnico renomado e tal, Mano Menezes chega,
Será que ele vai ser aquele cara durão, quietão, o cara que quer mandar em tudo, você não sabe como que vai ser? E quando o cara chega, meu, super de boa também, trabalha ali, resenha com os jogadores e tal. E só que ali também eu já não tive tanto contato, né? Também passagem muito curta. E ali já se aproximava um pouco mais do Dado e tal. Era um treinador que deixava os jogadores bastante à vontade para tomar decisões dentro de campo, né? Treinava bastante parte física, já não treinava tanto essa saída de bola mais curta, tipo, sair jogando, forçar. Meu, joga quando der, e se precisar dar o bago para frente, direciona na nossa referência, que o cara vai estar lá. E agora a gente pode chegar no nosso novo comandante, né? Eduardo Barroca. O barroquismo. É o barroquismo. eu falei e continuo dizendo, né? Quando a gente empatou com o Novo Horizontino, eu falei aqui no pós-jogo que o Bahia não ia perder mais nenhum jogo nessa Série B até o final, né? Tive informações aí privilegiadas, eu não vou dizer a fonte, né? Mas tive informações privilegiadas aí do trabalho de Barroca. E, assim, é um cara que, pelas conversas que eu tive, né? Com as fontes que eu conversei, de que é um cara que ele é um cara que sabe levar muito o grupo, assim, né? Um cara que consegue conversar bastante, é um cara muito tranquilo. Você percebe até, por exemplo, hoje, só pra fazer um adendo, hoje teve treino no CT, e hoje teve um treino tático. Ele abriu o treino, a imprensa pôde ver o time que ele escalou. Assim, há muito tempo eu não via um treinador abrir um treino tático e a gente saber a escalação do jogo. Quer dizer, é um primeiro teste ali, mas acho difícil que o time mude para sábado. Talvez uma peça ou outra por conta de retorno e tal. Mas ele já esboçou o time titular e botou em prêmio. E tipo assim... Tem uma coisa, a lista de relacionados passou a sair também. Passou a sair. Não sei se foi um pedido dele, mas... Mas coincidentemente, depois da chegada dele, assim, as coisas ficaram mais, né? Acho que menos pesadas, assim. Acho que ele deixou o ambiente mais solto, mais leve. Como foi essa chegada, assim, de Barroca? E o que é que você já pôde perceber nesse pouco tempo, assim, né? Claro que eu sei que não é muito confortável pro atleta ficar comparando o treinador. Não é isso que eu tô falando. Mas no sentido de a sua percepção do trabalho dele, né? Até então. Todo como atleta também, os treinadores têm as suas características de lidar com o grupo, de fazer os trabalhos dele. Cara, é como você falou. Ele deixa tudo solto na parte externa ali, meu jogador... Chega, é direcionado ao trabalho, tem um horário para chegar, você faz o seu trabalho, se programa, se prepara, faz seu aquecimento, quem precisa fazer isso, faz isso. Atleta que jogou, vem fazer isso daí, como todos fazem, mas também com uma certa malemolência ali, ele deixa mais solto, cara. Você, carioca. Você sabe que você precisa, sim. Eu não preciso ficar macetando sim. Você para você ficar fazendo o que eu te cobro. Sim. Mas você sabe que você tem que fazer, aí ele te deixa à vontade para... Pra você fazer, mas se você não fizer, você sabe que você vai ser cobrado por isso. Sim. E na questão de campo, cara, é um cara que gosta de trabalhar muito. Ali no treino, ele quer que você force mesmo, ele quer que você jogue, ele quer que você se prepare pro jogo. Ele quer que você arrisque ali, porque o local do treino é o local de você errar, de você fazer o errado pra você aprender. E às vezes o jogador ali no treino fica com aquele receio de errar, ele deixa você à vontade pra você errar no treino. Faça, vamos fazer, vamos forçar, vamos trabalhar aqui pra gente acertar o que a gente tem que fazer. Vamos chegar no jogo pra gente acertar. No meio de uma cena que o Bahia divulgou de uma cabeçada. Ah, foi. Treino, rapaz, deixa baixo, ali, deixa baixo. Ô, Teixeira, eu queria que você falasse. Você teve um desmaio, né? Episódio de desmaio. Não, Klaus, não. Foi não. Klaus? Foi o Denis. O Denis. Ah, foi Denis. Mas você teve duas lesões, né? Muito próximas, infelizmente, uma da outra. E lesões que acabam te deixando completamente de fora, né? Como é que funciona a cabeça nesse momento? O que é que você pensa? Cara, eu tive que passar por muita adaptação. Na primeira lesão, eu operei o menisco do joelho esquerdo, né? Foi uma cirurgia mais simples, foi praticamente... foi a mesma lesão, mas em proporções diferentes. Então, a primeira cirurgia foi uma cirurgia mais simples, onde eu rompi um pedaço muito pequeno do menisco. Sim. Então, a gente só tirou, porque não ia fazer tanto... Faz falta, mas não faz tanta falta. E ali eu fiquei um mês em recuperação, onde terminou minha recuperação, a gente acabou entrando de férias. Eu não tive esse retorno com o grupo. E aí a gente retorna, eu começo a disputar o Campeonato Baiano, eu disputo algumas partidas ali. E depois eu tenho uma nova lesão, já um pouco mais grave, cara. Peguei uma bola
sozinho, caindo no chão, o joelho em cima, balançou assim e girou. Não tive contato com ninguém, não tive contato com o solo, com nada. O joelho simplesmente balançou e rompeu o menisco de novo. E aí já pegou um contorno bem maior, onde a gente teve, se arrancasse, com certeza mais pra frente ia fazer falta, porque ia ser contato de cartilagem com cartilagem, ia, aí ia ferrar tudo de vez. Então a gente teve que fazer uma cirurgia mais minuciosa para manter esse menisco, né? Como o doutor me explicou, eu sou bem jovem aí, então a recuperação é mais fácil. E para preservar essa região, foi necessário fazer uma sutura no menisco, que a pior parte dessa recuperação são os primeiros meses, onde eu tive que ficar sem contato nenhum com o chão. Eu fiquei praticamente sem andar. Só andava com duas muletas. Minha esposa estava grávida, tinha que me levar para o CT para fazer fisioterapia. Eu não podia dirigir, não podia andar. Morava numa casa de dois andares, né? Era terra e um andar. Não conseguia subir escada, eu tinha que ficar na sala, né? A gente teve que descer uma cama para ficar na sala, não podia andar. Sorte também que minha sogra veio visitar a gente, ela conseguiu ficar para ajudar a gente. Então foi todo esse processo de adaptação, onde, cara, você fica um mês sem andar. Eu ficava na cama sentindo dor, porque eu não conseguia me mexer, eu não sabia se eu podia me mexer, com receio de você fazer alguma coisa, e todo esse processo da cirurgia não valer de nada, e você fica com receio de fazer qualquer coisa, cara. Eu passei por isso, né? Eu tive uma lesão de... Só que minha lesão foi fratura, eu jogo no bolo também, e eu tive uma fratura de fíbula, né? Graças a Deus não foi exposta, poderia ter sido pior, mas teve luxação. E eu fiquei quase um ano sem poder andar, né? Uhum. E ainda por cima, depois que eu fiz a cirurgia, eu tava de muleta também, não podia pisar, e eu tive um azar, assim, eu tava com... por isso que minha recuperação também demorou um pouco mais. Eu tava em casa, aí tipo, minha mãe tinha saído e tal, eu tava sozinho, eu morava sozinho, tive que ir morar com minha mãe por um tempo por conta, né? Eu não tinha como fazer as coisas. E aí minha mãe saiu pra trabalhar, minha irmã também tinha ido pra faculdade, não sei o que, enfim, foi fazer, cada um foi fazer suas coisas, eu fiquei em casa sozinho. E aí eu fui levantar com a muleta pra tentar beber uma água. E aí o chão tava um pouco ainda úmido, e aí a muleta escorregou, e aí na hora que eu ia cair, e aí na hora de cair o reflexo foi de botar o pé que tava operado. E aí meio que voltou a lesão, aí tive que fazer uma outra cirurgia. E aí foi assim, foi um processo, que eu passei por outra cirurgia no mesmo lugar. E esse era o meu medo, cara. Entendeu? Cara, eu ficava assim, cara, eu não posso fazer nada errado, isso. Todo duro. E assim, eu sou um atleta de final de semana, sabe? Tipo assim, eu não ganho vida com isso não, e já foi terrível. Imagina pra um cara como... E cara, durante esse processo eu pensava, cara, se eu fizer alguma coisa errada, vai acarretar lá na frente na minha carreira, vai ser muito mais curta, porque aí se acontecer alguma coisa eu ia ter que tirar esse pedaço do menisco, que aí ia fazer toda a falta. Tem uma doação aqui, pode pegar meu menisco, Teixeira. Pô, tem um cabeleireiro que corta os cabelos lá no CT, ele brincou, e aí meu goleiro, não vai voltar não. Eu falei, cara, eu preciso de um joelho, meu. Eu falei, eu vou pegar pra você agora. Eu falei, bora, vamos comigo. Mas rola essa resinha mesmo. Aí esse dia chegou, o joelho tá lá em casa. Aí eu falei, agora já tá tarde. teve o meme com o Matheus Bahia, pô, quando ele teve a lesão agora da coxa. Aí, galera, quer uma perna nova? Eu dou pra você voltar a jogar e tal. Aí rolou os memes aí nas redes sociais. Deixa eu só trazer um superchat aqui. Do Wagner Aragão, que ele mandou o superchat e ele fez uma pergunta embaixo. Ele botou: Leiro, pergunta sobre os colegas de base que não conseguem desenvolver no profissional, mesmo sendo bons. Se ele tem muitos exemplos desse tipo, né? Atletas que você conviveu durante a base, que talvez fossem até atletas que supostamente despontariam, né? Que as pessoas enxergam ali como um potencial e de repente não conseguiram chegar lá. Você passou por muitos exemplos como esse? Você teve. Cara, tem um que eu fico assim na cabeça, que eu acho que poderia estar bem melhor do que tá hoje, pelo que o pessoal falava. Ele chama Alanzinho, era um meia do Palmeiras 2000. Cara, o moleque era considerado craque lá do Palmeiras e joga muita bola. E hoje eu acho que ele tá jogando em Portugal. Só que, cara, ele foi por empréstimo, eu acho, também pro Sport. Chegou a fazer boas partidas, mas nada demais também. Eu acho que era um cara que poderia estar... tá muito além. Aí tem outros muitos que passaram, que tentam a sorte em outros países, que não compensa nem citar nomes, porque, cara, fica muito, muito difícil. O cara quer manter sendo atleta e quer tentar manter o sonho muito alto.
E a gente se decepciona porque, cara, tantas pessoas que passaram, tantas pessoas que têm o mesmo sonho e continuam tentando, a gente sabe, cara, imagina se fosse eu, se eu não conseguisse atingir isso que eu queria também, cara. Eu ia ficar muito decepcionado com a minha pessoa mesmo. E a gente se decepciona também, porque a gente sabe que a pessoa também, pô, não é isso que a pessoa quer pra vida dela, com certeza. Ela quer estar jogando fora do país, quer estar jogando num Bahia da vida, quer estar jogando em time grande, cara. Ninguém quer estar rodando por aí. É, eu não poderia deixar de citar, né? Você sabe que eu vou citar o nome do meu queridíssimo. João, ele namora com uma menina chamada. Não sei se pode falar o nome. Pai, mas ele é apaixonado também por um rapaz. Quem? Chamado Patrick. Patrick Deluca. Amiguinho? Não, isso não. A gente nem tem nenhuma relação, mas a galera fica perturbando, porque assim, tem, eu defendo sim, muito. De João, já são casados, tem dois filhos. Eu tenho, assim. Eu defendo. Eu sou pelo certo, sabe? Assim, eu gosto de ser pelo certo. E às vezes eu sinto que a torcida, em alguns momentos, termina pegando alguns jogadores pra Cristo que não merecem, sabe? E um deles, na minha opinião, é o Patrick Deluca, que tem sido, né, esse jogador assim, que foi pego pra Cristo em alguns momentos, né? Por exemplo, aquele lance contra o Londrina falhou, e tem que criticar mesmo. Quando erra, tem que criticar e tem que cobrar. Só que, de uma maneira geral, eu acho que a crítica em cima dele é completamente desproporcional ao futebol que ele apresenta, assim, e o jogador que ele é. Né? E aí eu defendo muito ele nas lives, defendo muito ele aqui no pré e pós-jogo, e a galera fica nessa resenha aqui, né? Porque o meu nome é João Leiro, né? E a galera fica dizendo que é Patrick Deleiro, ou então Leiro Deluca, né? Enfim, fica nessa resenha. Mas eu defendo porque eu acho que é um cara que é jovem, né? É um cara que tem essa trajetória também de base e tudo mais, e eu queria chegar nisso porque foi um cara que passou com você na base do Palmeiras, né? Vocês chegaram meio que num momento muito próximo ali, né? Como foi essa relação que você teve com o Patrick? O que você acha, assim, né? Talvez você tenha aí uma opinião sei lá, meio que deliciosa por ser próximo a ele, de repente, mas como a gente conversou antes, cara, a gente que tá no dia a dia, a gente entende, a gente não conhece só o atleta que tá dentro de campo, a gente conhece também um pouco da pessoa que tá fora. Sim. Lógico que a gente não conhece totalmente. Claro. Mas, cara, a gente sabe o quanto o atleta se dedica ali, trabalha, por mais que às vezes o resultado não apareça, ele tá ali dando o seu melhor, cara. E quando eu vejo ele, eu também me vejo pela questão, cara, quando ele apareceu, ele era o craque. Ele era o craque. Pô, esse moleque joga demais. E ele ainda é, ele, cara, ele tem um ano, ele é um ano mais jovem, né? Ele tem 22 anos, cara. E cobrança excessiva demais também faz o jogador se cobrar mais ainda. E às vezes a gente se pressiona tanto que a gente trava, a gente não consegue, às vezes, realizar aquilo que a gente realizava antes. E cara, no caso dele, daqui a pouco ele tá despontando de novo e tem um monte de gente ovacionando o cara. Então, lógico que tem a parte do jogador saber lidar com as cobranças. E também tem, por momento, a torcida entendeu. Sim. O momento do atleta também, que nem agora a torcida foi lá no aeroporto, pô, vamos apoiar os caras. Pô, jogou completamente a pressão pra cima dos jogadores. Pô, a torcida tá do nosso lado, a gente tem que corresponder. Vamos, rapaziada. Poucas semanas antes teve a cobrança também. Teve, né? A cobrança, lógico, vai ter cobrança e tem um apoio. Então, aí agora que começa, pô, agora é cobrança positiva em cima da gente mesmo. Vamos que os caras estão do nosso lado. Estão acreditando na gente, vamos acreditar que, meu, vamos antecipar nosso acesso aí, velho. Vamos que tá todo mundo merecendo, tá todo mundo ansioso pra isso. Vamos, comemoração, então, velho. Vamos começar a puxar aqui pro encerramento, né? Já são 10h08, é 10h10. E a gente tá começando a chegar aqui no nosso horário, tem que liberar também nosso paredão pra... Amanhã tem treino, né? Amanhã cedo. Amanhã 9 horas tem treino. Horas. Pois é. 9 horas não é mais cedo. Mas ele, a gente acorda cedo. Só pra avisar. Ele acorda, é porque ele acorda às 5 da manhã e aí qualquer pessoa que acorda um pouquinho depois disso, assim, ele já... Ó, eu vou falar o olhar que eu acordo, ele vai me olhar estranho. Eu acordo 6h30 da manhã, ela fica vendo. Já sai de casa essa hora. É porque... Mas ele não é parâmetro, não. Porque, assim, ele é meio maluco pra essas paradas de atividade, né? O cara... Tá aqui comigo no podcast. Ele chegou aqui com você. Eu já cheguei antes, porque ele trabalha numa rádio também aqui de Salvador. E aí ele tava fazendo um programa na rádio antes de vir pra cá. Sendo que ele também faz faculdade de direito, faz assessoria de enfim, é uma série de sou trabalhos. Cancelado no Twitter. É cancelado no Twitter. Enfim, então é meio. É fora de cogitação, assim, né? Pessoas normais, eu também acordo nesse horário. Eu tenho um programa aqui diário, Café com Leiro.
Cedo pra amanhã. Meu sonho é ter a vida de dentro, que acorda meio-dia todo dia. Eu acordo cedo também, acordo ali por volta de 6h15, 6h30, porque eu tenho um programa aqui às 7h45 todo dia, né? O Café com Leiro. E aí eu venho pra cá todo dia pro estúdio pra fazer. Então, por volta de 6h15, 6h30, eu moro próximo aqui também. Uhum. Então, é tranquilo. Mas enfim, vamos puxar, começar a puxar pro encerramento, né? Vamos. Primeiro, da live de hoje. Agradecer, Teixeira, pô, eu fico sempre contente de conhecer nossos jogadores, porque a impressão que eu tenho vai se confirmando, né? E que são, de fato, pessoas sérias. Se você tem 23 anos, eu tenho 29. Acho que um menino muito maduro, sabe? Por toda a trajetória, o futebol acaba fazendo isso, né? Vai obrigando você a ficar maduro, então você não chega onde você quer. Uhum. Então eu fico sempre muito contente, eu acho que é uma felicidade. Eu fico satisfeito de poder entregar esse conteúdo para a nossa torcida, porque é muito fácil falar, ah, porra, fez merda, não tá jogando bem. Mas tem uma pessoa ali, né? Tem uma pessoa que chega em casa, olha para a cara da esposa, olha para a cara da família, tem sentimentos. Então, eu fico, assim, realizadíssimo de fazer o podcast com o jogador sempre, porque eu acho fundamental. É bacana mostrar esse lado, né, cara? E é importante para mim estar aqui também para a gente desenvolver sobre essa questão de tudo que eu já passei, sim, de tudo que foi atrás, de tudo que eu já entreguei e falar que, cara, eu ainda posso entregar muito mais. Sou jovem, tive duas lesões sérias, mas consegui me readaptar muito bem. Tô apto a voltar de novo, a entregar tudo que eu posso dentro de campo, fazer a torcida mil vezes mais feliz do que já foi. Nossa. E é isso que a gente almeja para a nossa carreira, para o clube. E se Deus quiser, aí vai dar tudo certo. A gente estava falando aqui em off, né? Fica aí um gostinho, uma expectativa talvez para, pelo menos, entrar em campo ali no aquecimento nessa reta final. Eu não sei se vai dar para jogar, porque Klaus vem muito bem também. Faltam 3 jogos apenas, acho muito difícil, né? Que você consiga aí voltar ainda esse ano para a titularidade, né? Acho que até uma justiça pelo trabalho que Klaus vem fazendo. Mas, de repente, ali ir para um banco de reservas ou para um aquecimento, como a gente falou em off aqui, né? Que no último jogo na Fonte Nova contra o Brusque, eles relacionaram, né? A comissão relacionou o Klaus e o Denis Júnior, mas o Gabriel foi fazer o aquecimento no campo, sentiu ali já a atmosfera de jogo, de torcida. Você tá nessa expectativa de retornar? Porque treino é treino, jogo é jogo. É a frase mais dita no futebol, mas talvez seja a frase mais verdadeira, assim, do que a galera fala, né? Porque treinar é uma coisa, meu amigo, e jogar é outra, né? Não, é bem bacana, cara, porque eu postei na minha rede social esses dias que a gente tem que comemorar cada passo que a gente dá, tanto na nossa carreira, no nosso dia a dia, na nossa vida, e valorizar as pequenas coisas, cara. Quando eu comecei a voltar, pegar, fazer o punho, queda, entrada, fazer a parte de goleiro, cara, eu fiquei muito feliz. Pô, é isso, tô voltando, bacana, ver isso. E com certeza eu adoraria, cara, poder estar ali na atmosfera de novo, dentro de campo. Quanto mais próximo a gente ficar do pessoal, do grupo, tá ali podendo ajudar de alguma forma, se sentir parte de alguma coisa ali, é muito importante pra gente. Então, com certeza, cara, eu gostaria bastante de estar próximo ali, de estar dentro de campo, pelo menos antes da gente entrar nessa pausa nossa aí, de estar mais pertinho dali do campo pra ver a torcida, ver essa atmosfera, sentir o gostinho de novo. Eu tenho certeza que se você não puder ir a campo, né, pelo menos para fazer esse aquecimento, você vai estar sendo mais um torcedor ali na arquibancada, no camarote, onde quer que você esteja na Fonte Nova no sábado. Então, eu queria saber de você se você está realmente... o sentimento, né, para esse jogo. A gente sabe que vai ser um jogo difícil, não vai ser um jogo fácil. Né, o Vila Nova é uma equipe chata. A gente perde tem um tempo, né? A gente está fazendo essa análise aqui. O Vila Nova... É uma equipe que não briga por mais nada no campeonato, mas é uma equipe que tem, inclusive, menos derrotas na competição do que o próprio Bahia. O Vila Nova só perdeu 8 jogos, só que tem 18 empates no campeonato. Ou seja, eles não venceram muito, mas também é uma equipe que é difícil de ser derrotada. É uma equipe que é uma equipe cebada. A gente passou por isso lá em Goiânia, né? Foi um jogo 1-1. O Gregory salvou a gente no final ali com um chute ali que ele achou, tirou da cartola, né? Nosso garoto Gregory. Então, a gente sabe que vai ser um jogo difícil, mas como é que tá a confiança, assim, sua e do grupo, assim? Como é que tá esse sentimento interno para esse jogo de sábado? Porque até o acesso pode vir, né? A gente teve a mudança aí do horário do jogo do Ituano, né? Claro. Todos os jogos vão ser às 16h30. Então, pode ser que, se a gente fizer a nossa parte, tudo der certo, ao final dos 90 minutos ali, o grito da torcida seja o grito de acesso. Como é que tá a preparação do grupo para esse jogo, Teixeira? Ah, cara, só de pensar esse grito da torcida de acesso já arrepia todo. Você imagina, pô, que lá lotado. Vamos subir isso. É um peso, né, que a gente vai tirar das costas. Não, é bacana demais. Não, a gente tá bem confiante, cara.
Lógico que a gente não quer criar aquela expectativa demais, porque a gente sabe que tem um adversário do outro lado que a gente não pode menosprezar de jeito nenhum. Só que a gente pensa assim também, cara. Quando uma equipe está brigando por alguma coisa, ela tem esse ânimo a mais. No caso, eles não brigam por praticamente mais nada. Já não tem chance de cair. Só que também é uma equipe ali que é uma equipe séria. Eles vão continuar jogando, vão continuar disputando. Não vão entregar de mão beijada assim pra gente. A gente tem que fazer nossa parte, a gente tem que ir lá e jogar futebol, cara. A gente tem que entregar o resultado. E a gente vem trabalhando bem, né? Teve a viagem, um dia de descanso lá, o pessoal voltou e, vamos trabalhar porque a gente quer garantir esse acesso o quanto antes aí. E a gente sabe que agora a gente faz a nossa parte, espera um resultado, se Deus quiser, já mata tudo nessa rodada aí, vamos só escutar a torcida gritando. Seria, e a gente também vai comemorar. E aí entrar em campo, se Deus quiser, contra o Guarani, já com acesso garantido, só para fazer o dever de casa e finalizar assim o campeonato. A gente até deixa o Guarani ganhar aí. O Guarani que jogou do Cruzeiro ontem, viu? O Guarani não... Mas também o Cruzeiro já largou de mão, tá todo mundo do Cruzeiro. Três expulsos no jogo, foi um jogo meio doido assim. Mas enfim, vamos trazer os patrocinadores e na sequência se despedir de vez do Teixeirinha pra gente finalizar mais um podcast, beleza? Vamos lá? Já tá na câmera aberta? Pronto, então nosso primeiro patrocinador é a Casa de Apostas.com, patrocinadora do clube, patrocinadora aqui também do Info Bahia, tá aqui na nossa camisa, tá aqui na nossa tela. A Casa de Apostas do Brasil e do Brasileiro é também a Casa de Apostas aqui do Info Bahia. Dobre o seu primeiro depósito de até R$200 acessando aí o casadeapostas.com e usando o nosso promo code infobahia.com. Leiro, eu quero botar mais de R$200. Beleza, não tem problema. Você pode botar R$1.000 se você quiser para apostar, mas você não vai ter o seu depósito dobrado. Você só tem o depósito dobrado até R$200. Ou seja, bota 200, dobra para 400. E aí, à medida que você for ganhando uma graninha, se você quiser botar mais alguma coisa, você bota depois mais um negocinho lá. Seja inteligente. Seja inteligente, né? Usa a zorra do cupom aí do Infobahia para você dobrar o seu depósito aí de até R$200. O nosso segundo patrocinador é o Varanda Burger, que marca presença aqui com a gente todo o podcast. Tem copo térmico, tem um bonezinho do Varanda aqui, tem também uma sacolinha. Gosta de um hamburguinho, Teixeira? Sempre que dá. Se não fosse tão tarde, a gente chamava você pra comer um hamburguinho com a gente lá. Mas a gente marca outra oportunidade. A gente leva você pra gastar nosso voucher lá, né? Fique tranquilo que você não vai precisar na carteira do bolso, não. Fica tranquilo. Coisa boa. A gente resolve. E a gente depois marca pra comer esse Varanda Burger que tem em duas unidades aqui em Salvador, né? Tem no Garcia, ali próximo ao Colégio Antônio Vieira, descendo ali a Avenida Leo Abdiro Filgueiras. E tem também na Undina, na rua ali do Hotel Vila Galé, né? Falei aqui, vou dar uma colher de chá. Né? Falei, vou dar uma colher de chá pra eles. Na rua do Hotel Vila Galé. vou dar uma colher de chá pra eles na rua do Hotel Vila Galé ali. O Varanda Burger funciona das 12 às meia-noite, todos os dias, meu amigo. Então, você pode aí... tem hambúrguer, tem frango empanado, refeição, tem, enfim, realmente tem agora o pudim lá, né, a sobremesa também, que é bacana, enfim, é uma série de pratos lá gostosos para você poder fazer sua boquinha lá e, obviamente, ajudar tanto o Varanda Burger como também nos ajudar, porque quanto mais pessoas a gente conseguir botar lá no Varanda, meu amigo, mais o Varanda também chega junto aqui com a gente, né, então vamos nessa. E, obviamente, pedir para que vocês sigam eles nas redes sociais, né, @varandaburger, @varanda.burger, melhor dizendo, no Instagram, para vocês conseguirem lá ficarem atentos a todas as promoções, todas as informações do nosso Varandinha. Alexandre Galvão, terceiro e último patrocinador. Alfa Transportes, você precisa fazer o transporte de grandes estruturas, de material agrícola, também mudança, pode procurar Alfa Transportes no Instagram, @alfatransportes_, solicita seu orçamento, que o orçamento vai vir com um preço justo, entrega no tempo certo. Show de bola. Então, estamos aqui próximos de finalizar mais um podcast, episódio número 15. Teixeirinha, muito obrigado pela sua presença. Você abrilhantou demais aqui o nosso episódio. Falou muito bem, falou da sua trajetória, lesão, família. Espero que você tenha gostado. Espero que você tenha gostado da resenha. Sinta-se à vontade, quando quiser aparecer, quando quiser comer um hambúrguer, é só mandar mensagem pra gente que a gente resolve na mesma hora. E é isso, velho. Muito obrigado pela sua participação. E a gente tá torcendo aqui, porque assim, como a gente falou, né? Eu não sou um cara que fico... bajulando muito jogador, não. Eu sou pelo certo. E eu acho que o cara, quando é trabalhador, quando é um cara assim jovem, principalmente quando a gente vê um cara identificado com a camisa do clube, a gente dá essa moral. E você é um cara que tem esse perfil. Então, muito obrigado pelo que você já proporcionou pra gente, né? Eu acho que, claro, que o título, a glória é de um grupo, mas você teve participação fundamental naquele tetra da Copa do Nordeste. Era um título que a gente já não via desde 2017, como tá aqui na bola da final da Copa do Nordeste contra o Sport. E a gente conseguiu ser campeão em 2021 muito por conta da sua participação como herói improvável. Então, muito obrigado em nome aqui
da torcida do Bahia. É meio muito da minha parte querer representar a torcida do Bahia. Não, né? Mas acho que nesse momento não vale. Vale, né? Eu não quero ser assim um porta-voz. Você faz parte da torcida. Eu faço parte, mas é porque às vezes fica parecendo que é meio, né? Uhum. Falta de humildade, é que representa a torcida. Não, são 5 milhões de pessoas. Mas enfim, agradecimento especial a você e a casa é sua quando você precisar. Uhum. O estúdio está aberto para você aqui, meu amigo. Bacana, eu que agradeço. Como a gente veio conversando muito, se eu conseguir fazer vocês felizes, eu vou ficar muito feliz também, porque são títulos para vocês e para mim também, então todo mundo sai ganhando. Show de bola, valeu. Beleza? Teixeirinha, muito obrigado. E lembrando, tá para finalizar, amanhã, quinta-feira, dia 20 de outubro, teremos aqui às 8h30 novamente mais um podcast, o podcast de número 16, com a nossa centroavante, artilheira, nata, brocadora, mor do time feminino, Gabi Tacaré, e também o nosso treinador do time feminino, Igor Morena. Vocês pediram tanto a participação aqui do futebol feminino, a gente conseguiu enfim viabilizar esse podcast. Gabi Tacaré estará aqui com a gente e o nosso treinador também estará aqui. E óbvio, a gente vai falar muito mais de futebol feminino, mas também tem uma pitadinha ali de Igor Morena, porque foi um cara que já passou por todas as categorias do Bahia, já treinou aí sub-13, sub-15, sub-17, sub-20, enfim, já passou por muita coisa dentro do clube, então ele tem muita história para contar. E claro, vamos focar na nossa artilheiríssima aí, Gabi Tacaré, que tem feito muitos gols, e claro, aproveitar também, porque a gente ganhou mais um Bavi, né, amigo? A gente ganhou dois Bavis hoje. Sim. Ganhou o Bavi do sub-15 e meteu 5. 5? 5? 5? Não teve um, foi só 5. É, 5 e vencemos também o feminino. Feminino. Então é isso, muito obrigado, um beijo no coração de todos vocês. Valeu. Lembrando que amanhã, às 7h45 da manhã, Leiro. Café com Leiro, às 7h45. Um beijo no coração de vocês, tamo junto e até a próxima. Valeu! Tchau, tchau. Valeu.